Vambora, tá valendo? Tô no ar? Tô no ar, diretor? Não entrou música, não entrou nada. Hein? Cadê o Luiz França? O Luiz França tá fazendo um teste de Covid, pô. Aí, ele não sabe se tá positivo ou negativo. Eu estou aqui com ela aqui, essa mulher maravilhosa, essa mulher linda. Aliás, ela tinha que ser a Mulher Maravilha, porque ela é espetacular. Ela é Fernanda Lacerda. Pode bater palma, nossa queridíssima Medigata. Ela era Medigata, agora é Fernanda Lacerda. Não tem palmas, não. Acabou aquelas palmas, aquele bagulho, acabou. Acabou a verba. Pô, não tinha... Mas também para montar um estúdio desse, Sérgio... Ah, tá de profissa, né? É, tá. O negócio aqui... É o quê? Tá bloqueado. Não tá bloqueado. Passando som? Tô aguardando o resultado aqui. Luiz França, tu tá com Covid ou não tá? Porque a gente aqui, a gente faz o teste pra gente gravar. A Fernanda chegou aqui. Tu não fez o teste, Fernanda? Eu tô aguardando o resultado aqui, que tá demorando. É, ele falou de enfiar o dedinho, ele já ficou faz meia hora pra fazer o teste. Ele tá chegando. Falou do dedo. Ô Luiz França, a gente não sabe. Será que ele tá positivo? Se tiver positivo, meu irmão, siga por aí mesmo, velho. Tô esperando aqui, cara. Eu não sei, tô um tempão aqui. Pô, tô com essa mulher maravilhosa, mas é bom que eu fique sozinho aqui com ela mesmo. Eu vou falando com você aqui, deixa eu. Eu não tô, Luiz França, porra, vamos trabalhar, brother. Tá positivo ele? Se tiver positivo, ele não pode entrar não, hein, bicho? Todo mundo aqui fez teste aqui, você viu, né? É, você viu a produção inteira, muito legal, viu? Você fez muito teste pra entrar? Você, por exemplo, quando você foi fazer o pânico, você fez o teste do sofá? Porque todo mundo deve te perguntar isso, é o teste do sofá? Antigamente tinha agora o teste do sofá. É engraçado, né? Porque, assim, no pânico, as pessoas, às vezes, né, ficam imaginando, acho que, né, por ele ter, além do humor... Ter, né, assim, um apelo um pouco sensual, então acho que as pessoas às vezes até... Mas tinha muito tarado, não tinha uns tarado ali. Mas não tem nada a ver, ali é super família. É, na verdade, assim, nunca fiz teste de nada. É, aconteceu as coisas da minha vida assim. O Bolinha meio tarado, lembra do Bolinha? O Bolinha era meio tarado, Ele é muito estressado. E o Emílio, O Emílio é meio tarado também. Ele chegou. Gente, chegou. Deu positivo, Serginho. Ô, não, peraí. Pegadinha. Pelo amor de Deus. Nossa, mano, deu graças a Deus. Deu negativo. Podemos ir pra festa depois, hein? Tô falando com ela aqui, ô Luiz. Nossa, gente, mal começou o programa, eu já quero o Mr. Yeye de novo. Você quer mais vinho? Ela tá bebaça, bicho. Ela tá bebaça, a gente já viu pra ela aqui antes da... Não, eu tomei duas tacinhas só. Ô, Mr. Yeye, traz mais um vinhozinho pra ela aqui, pra nossa querida... Obrigado por ter vindo aqui na nossa loucura. Ô, Fernanda, você gosta que... você se incomoda de chamar de Medigata? Você acha que isso aí é... Porque, por exemplo... A personagem fez parte, né, da minha história, da minha vida... Então, assim, até hoje, mesmo que tenha passado muitos anos, as pessoas ainda me chamam de Medigata. Mas fica chateada, você fica assim... Porque falaram aqui, olha, às vezes ela não gosta que chame de Medigata. Imagina! Alguém falou mesmo aí. Porque, por exemplo, a Suzana Alves, que foi a tiazinha, teve uma época que ela, ô Luiz, ela não queria mais ser a tiazinha. Então ela se incomodava se alguém chamasse ela de tiazinha. Porque ela se converteu também, né? É. Ali é a Joana Prado. A Joana Prado eu não sei. Agora a Suzana, eu me lembro que eu que lancei a Suzana na televisão, no programa, no show do Malandro no SBT. Eu conheci a Suzana numa feira. E aí depois ela virou a tiazinha. Aí falaram que depois, ela não queria mais ser chamada de tiazinha. Você não tem esse problema de Medigata? Não, eu acho que assim, foi uma fase, fez parte da minha história. Lógico, hoje em dia eu não tenho tanto essa imagem do sensual, né? Eu trabalho para muitas marcas. Uhum. Então, assim, é diferente. Mas mesmo que a Medigata, ela tinha esse lado um pouco sensual, era um personagem que... É um personagem maravilhoso, cara. É. Todo mundo tinha adorava. Humor, tinha esse retrato social, então assim... Fazia umas matérias maravilhosas. É, as pessoas gostavam bastante. Era desde criança até velhinho, todo mundo gostava da Medigata. E vocês viajavam pra caramba, né? Pra fazer essas matérias, ver que tá sempre viajando. É, a gente... Quase não parava em casa, tipo... Fizemos várias matérias. Qual foi a melhor, assim, que você fala, putz, essa viagem muito, muito legal? Assim, a parte, acho que, de Copa do Mundo, de praia, de Rio de Janeiro, aquela coisa, a gente se divertia bastante.
Porque era aquela coisa, né? A gente trabalhava se divertindo, um zoando o outro. É. O que, tipo, a galera via na TV era o que realmente acontecia, às vezes, por trás dos bastidores. Era o dia inteiro, cara, tipo, assim. E era todo mundo, assim, desde câmera, editor, produtor, elenco, todo mundo. Que da hora. Mas não tinha mais treta. Me falaram aqui, eu recebi aqui, ó. Aqui, ó. Ela tretou com várias pessoas no pânico. Não, tinha uma que era tua concorrente, a tal da... Não tem concorrente. Carol, tá escrito. Imagina! Tá escrito aqui, Carol Dias. Carol Dias? Carol Dias. Eu acho que vocês tinham uma tinha uma treta? Uma que era mais gostosa que a outra. Tinha uma bagulho assim. Tá escrito aqui. A galera já querendo rivalidade. Botar a filha, né? Não, me fala. É, tá escrito aqui, ó. Treta é rivalidade. Não, ela pode falar. Elas querem ser mais gostosas uma daquela outra. Sabe como é que é aquele negócio? Minha bunda tá melhor. Ih, tá com a celulite ali, não sei o que. Nada. A Carol Dias foi uma das pessoas que mais me ajudou ali dentro, mas foi parceira, amiga. A gente nunca teve esse lance de competição, era uma ajudando a outra. É, isso é. Eu tenho muita gratidão. E a Nicole Baus? Também é uma das pessoas que eu tenho mais gratidão, a Nicole. E vocês são amigas? Você ficou amiga das paniquetes? É, eu fui madrinha, né, de casamento da Nicole, do Bimbi, fui madrinha de casamento. Eles são casados. Hoje em dia a gente até não se fala tanto porque ela tá no Rio, eu tô aqui, a gente tá, né, todo mundo na sua loucura, né, na sua correria. Sim. Mas eu ainda tenho contato com a Carol, com algumas paniquetes. E quem que era o chato? Sempre tem um chato, né? Sempre tem um chato da turma. Sempre, né? Aquele cara que é chato. Sim. Aquele cara que, porra, meu irmão, chega, fala a merda na hora errada. É. Aquele cara que, porra, só critica. O fofoqueiro. Não, quem é o fofoqueiro lá? Tadinho. É bom a gente saber. Quem é o chatinho do bem? Não é, imagina, tadinho. Não, aqui pode falar, aqui pode falar, aqui pode falar. Ele é um lindo, eu amo ele, confuso, que ele até veio aqui, não veio? Eu não sei, o que você tá falando. Não, não veio. Com vocês. Quem? Confuso, não. Não, ele foi no outro. O Eros Prado não ligou. Eles ligaram pra mim, o Eros. Ah, não. O Eros foi no outro nosso concorrente. Do Vilela, É do Vilela. Quem que é esse? Vilela é nosso concorrente. Eles Vilela é nosso ligaram parceiro, ao vivo também. Eu falei, caralho, vocês estão com os meninos? Eu vou gravar com eles semana que vem. Esse era o chato? Esse era o chato? É o Eros? O Confuso. O Confuso era o mais... Agora, entre nós, quem que era o pegador lá do Pânico? Lá? Quem que era, você sabia que fala assim, meu irmão, esse cara onde vai, ele vai passa pra festa. Porque sempre tem um que... O Emílio é mais devagar. O Emílio é, porra... Tá casado, né? Pelo amor de Deus. Não, o Emílio tá casado. O Emílio nem pode, anos, né? O Emílio tá casado. O Emílio é tranquilão. É. O Emílio é bem família. O Vesgo era acelerado. O Vesgo também casou, é de boa. O Mendigo era pegador. O Carlinho, o Mendigo, era, pô, passava o rodo, bicho. Não comigo, óbvio, que, né, onde se ganha o pão, não se come a carne. Eu não concordo, não, bicho, eu não concordo com isso. Você concorda, bicho? Não, eu não concordo com isso. Se você não viesse trabalhar com a gente, você acha que... Você tá maluco. Luiz França, sinceramente... Já pensou? Se ela falasse assim, Luiz França, onde se ganha o pão, não se come a carne, você sairia do programa? Na hora. Vira amigo, tá doido? Ele é meu amigo, sempre foi. Sim, de mil anos. É, você sabe. Quando é amigo, Serginho, sabe... não tem nem que ter esses outros tipos de olhares. Mas você senão sabe... vai virar bagunça. Vira bagunça. Mas é melhor pegar os amigos do que os inimigos. Claro, também, é isso, é. E você tá namorando? Como é que tá a sua situação? Tá namorando? Casada? Tô assim. Tá solteira nessa quarentena? Recebeu... Mas tô bem tranquila, tá? Sou sozinha, solteira, mas tô super tranquila. Ontem foi dia das mulheres. Imagina como a situação tá tão feia que chegou flores lá em casa, né? Admirador secreto. Aí eu falei, uau. Cara. Né? Quem será? Será que é algum crush querendo algo, né? Sei. Quando eu fui ver, era da floricultura. Que isso, parceiro? De repente o dono da floricultura me mandou uma homenagem, carinho, né? Eu falei, nossa... Você é romântica? Obrigado. Mas você é romântica? É uma boa pergunta, porque uma mulher bonita como essa, o que te agrada, o que um homem pode te dar, que você fala assim, pô, ficar de boca aberta? Tu gosta de flor, você gosta de bombom, claro, tu gosta de carro, tu gosta de joia, tu gosta de um apartamento. Claro. Mas o que te agrada, meu? Por exemplo, você acha que existe esse negócio de um cara chegar e mandar, o cara te conhece, te manda umas flores, isso te encanta? Olha, pode falar. O que te impressiona? É uma boa pergunta. Impressiona. Homem que abre a porta do carro, que é cavalheiro, que respeita uma mulher, sabe tratar uma mulher.
É lógico que as mulheres gostam, não tem como. Porque hoje em dia é muito raro achar essas coisas. Ué, mas tem mulher que não gosta, cara. Tem mulher que não gosta, não. Eu conheci uma menina que eu fui pagar a conta, ela se sentiu ofendida. É, não, mas posso te falar? Não é? Teve uma amiga minha que o cara abriu a porta do carro pra ela. Ela falou, tá abrindo por quê? Eu tenho braço. É verdade, a mina falou isso comigo. Falou, eu tenho um amigo também que abriu a porta, 100 quilômetros ali na Vida Brasil, falou, vai. Era final de relacionamento. Então isso é legal, abrir esses porta. Esses amigos assim você nem apresenta. Mas você sabe que eu gosto desse negócio de abrir porta, sacou? Eu acho que a mulher precisa desse carinho especial, abrir a porta, você pagar a conta, sacou? Essas coisas não existem, não existe essa coisa do homem dividir a conta, sacou? Não acho. Existe. É um cavalheirinho. É um carinho, é, claro. Tipo, um carinho, né? Claro, tipo, a mina ficou super ofendida e aí depois eu falei, pô, então paga a minha. A minha parte, eu vou ficar de boa. Não. Eu tava lendo sobre você e eu soube que você é uma pessoa que um homem para te agradar, se ele te fizer rir, já é meio caminho andado. É verdade isso que eu tava lendo. Acho que foi na revista Key, acho que ela deu uma entrevista. Que é verdade isso que um homem, 50%, se ele te faz rir, você já fica encantado. É que assim, para mim, não importa. Às vezes não precisa nem ser bonito. Beleza não é fundamental. Mas se a pessoa tiver bom humor, já ganha muitos pontos. Luiz França, você vê. Meu beleza Deus. Não é fundamental. Tá vendo, então tá falando a contigo. Ele tá jogando. Você é o cara que é humorista, de bom humor. Você soube que ele tomou um chifre maravilhoso, né, Luiz França? Foi agora, recente. O quê? Foi recente, bicho. Foi recente. Você vê até na cabeça dele um semblante. Você vê a sombra, você tomou, coloca a luz. Como que você descobriu? Tomou um chifre. Ah, essa é fácil, história. Agora é mais. Mas chama o Gaston Yaya. Mr. Yaya. Vamos servir aqui para a nossa mendigata. Estamos aqui com ela, Fernanda Lacerda, nossa mendigata eterna, linda e maravilhosa. Daqui a pouquinho eu vou pedir até para ela ficar em pé, para quem estiver nos assistindo, porque muita gente está nos ouvindo, mas muita gente está nos assistindo. Eu queria, de repente, você ficar assim, para mostrar um pouco como é que você está em forma nessa quarentena. Olha, é um absurdo, né, bicho? Realmente é um absurdo. Vocês estão tendo esse privilégio de ver a nossa mendigata. Ela continua ainda, ela continua gata, ela continua com uma silhueta maravilhosa. Pessoal... Ela treina comigo, velho. Ela faz... O pessoal perguntou, você vê como é que ela... Agora, eu estou muito orgulhosa do Luiz Pança, que agora ele vai Pança. Virar... Ele vai virar o verdadeiro Luiz França, vai perder essa pança. Vocês estão malhando, é? Vocês malham junto? Qual é a academia que vocês malham? Toda semana agora com o Márcio Catenazzi. Márcio Catenazzi, você tem que ir lá. É muito, cara, é incrível. Inclusive, Márcio, obrigado. Serginho, você tá convidado. É. Tu acha que eu tô precisando? Eu tô vendo uma pancinha rajada também. Você só vê isso, amor? Peraí, bicho, pô. Olha lá. Você só tá vendo isso? Para, bicho, pô. Tem que ver meu coração, cara. Eu sou um cara que eu tenho chance contigo, sabia? Posso te fazer rir. Quer ver você rir, ó? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Aí ela ria dessa, bicho. Ó, graças a Deus chegou o Mr. Yeah, yeah. Você trabalhou em circo, você? Não. Porque você é um espetáculo. Ó, caramba, isso aí é bom, isso aí, gente. Yeah, yeah. Isso aí. Mr. Yeah, yeah. Obrigada. Mr. Yeah, yeah. Se quiser, já pode recalchutar ele. Eu quero ela que bêbada. É assim, meu. Perguntaram pra mim qual é o estilo de mulher que eu mais gosto. Falei, estilo bêbado. Eu quero ela bêbada. Ela fica bêbada, fica mais. Você gosta de beber muito? É daqui direto after na casa da Graça. Ixi, é Graça. Vamos... tá guardando a gente lá. Ela tá assistindo, será? Beijo, tá, peso. Graça Cassista. Nossa presidente da Cassista. Ela tá esperando a gente lá hoje. Sim, hein, ela falou. Você vai lá hoje, hein? Vamos lá. Depois daqui nós vamos lá. Comer um sashimi, um sushi. Vambora. Você vai levar um sashimi lá pra ela? Vambora, eu vou pedir aqui pro Luizinho. Tá liga todo mundo testado, todo mundo negativo. Fica, você é gaúcha, você é do sul, você é de Balneário, você sou é de Santa Catarina. São Bernardo. Você é paulistana? Conhece ali o ABC? Por que falaram aqui, que botaram aqui, porque você é do sul? Falaram aqui, ela é do sul, de Balneário Camboriú, nada a ver? Deve ser da Zona Sul, não sei. Porra, nada a ver, bicho. Nossa equipe tá boa, hein, Serginho? As informações quentíssimas. Eu quero mas se vocês quiserem, vocês então podem me contratar já pra fazer parte da sua equipe. Boa. Não, eu vou lançar um programa agora. Aproveitar aqui agora. Que até daqui a pouco eu vou conversar com o Silas ali. É um negócio que você é bem interessante pro nosso programa. É pra televisão, você tem tudo a ver. É. Me diz uma coisa, essa quarentena, vamos falar de coisas mais íntimas. Como é que tá, assim, você tá sofrendo sexualmente, você se defende sozinha, você tem um parceiro, uma parceira, ou você joga em todos os times, como é que tá essa quarentena, porque a minha tá que nem Coca-Cola, no início normal, depois light, agora zero, porque eu fiquei paranoia. Não, assim, essa quarentena achei que ia melhorar,
Aí depois piorou. Aí quando você acha que vai melhorar, depois piora. Mas aí melhora. Mas tu tem alguém? Você se defende sozinha? Você tem... Porque eu tô aqui, Serginho, com uma... Serginho, ó. Eu não preciso de homem. Não? Eu não preciso de ninguém. Sério? Posso te falar? Pode. Somos todos ouvindo. Porra, não preciso de homem. Não preciso de ninguém. Não, porra. Mas assim, uma mulher que é muito bem resolvida com seu vibrador não precisa de ser humano algum. Tu tem aqueles brinquedinhos? Tu tem os brinquedinhos, né? Os brinquedinhos fazem um sucesso, né, bicho? Ah, gente, é bom, né? Você tem muitos brinquedinhos? Tem muitos brinquedinhos? Porque aí pelo menos a gente, né, não. Sabe, assim, aí quando chega o boy já vem enchendo o saco, tchau. É. Porque o vibrador é o seguinte, ele vai lá no ponto certo, faz sabe você... Sabe o caminho direitinho. Sabe o caminho direitinho. Entendi. E não enche o saco. É maravilhoso. E depois vai dormir, não tem te dá dor de cabeça. É. Não vai te dar problema nenhum. Não vai encher o saco na madruga, ligando. Maravilhoso. Me diz uma coisa. E você, como é que tá? Eu tô aí, né? Porque a tua pai e tal. Noivo. Não, tá não noivo. Pra essa porra. Aquilo ali foi noivado. Noivado. Saiu na mídia. Conta pra nós. Saiu na mídia. Não me convidou. Não me convidou, fiquei super ofendido. Tô aí com uma gata aí, pai e tal. Não, mas distanciamento social, né, França? Não, mas eu tinha que estar lá pra ver isso. Diz uma coisa. Você namorou muitas pessoas, assim, famosas? Porque o que a gente quer saber é o seguinte, vale a pena namorar alguém famoso? Quais são as vantagens e desvantagens disso? Porque você namorou aqui, ó, eu tenho uma lista aqui. Ó, latino, namorou? Assim. Aqui, latino, ó, tá aqui, ó, latino, MC Bin Laden. Não, me tá botaram doido. Aqui, Bambam. Não, pelo amor de Deus. José Aldo do não, da luta. Kid Bengala. Amaral, peraí, porra, Amaral, Vampeta. Não, que isso? Minotauro, Ronaldinho Gaúcho, Anderson do Molejão, tá tudo aqui, bicho. Quero saber as verdades, fácil, as verdades, então vamos saber as verdades. Isso aqui é fake, porra. Isso é fake. Mandaram isso aqui pra mim, isso aqui é sacanagem, bicho. Nunca existiu. Isso aqui, então, isso aqui é sacanagem, bicho. Sacanagem, porra. Sacanagem. O que é verdade? Não, os famosos que você já namorou. Não, o latino, hoje em dia, eu não me importo de falar, porque mesmo já né, todo mundo soube dessa história. Namorou o latino? Eu namorei realmente ele, namorei mesmo, dele pedir pra minha família, minha mãe, minha mão pro meu pai namoro. Ele abre a porta, ele abre a porta. A porta do desesperado. Ele abre a porta. É bem isso. Latino, assim... Latino tá fudido. Vou ligar pro Latino, bicho. Eu vou ligar pro Latino. Não, pelo amor de Deus. Não, só que assim, na época, eu não queria, Serginho, hoje falar bem a verdade. Eu me lembro, eu me lembro da parada. Você lembra, você fugia da parada, e ele pá. Só que eu não queria atrelar a minha imagem na época, porque é uma pessoa que tinha muitos problemas familiares, né, de pensão e tal. E eu não sentia também... Tem problema de pensão? Não sabia, não tem, Luiz França? Quem? Não. Eu? O latino? O latino você tem. Você vê na mídia. O latino só tem 11 filhos, tem problema de pensão? Não, você vê... Eu com um já tenho... Ele é uma pessoa muito maravilhosa. Ele é maior, eu adoro ele, pô. O latino é irmão, pô. Só que não era uma pessoa que eu via um futuro. É, assim, como que eu vou pensar em casar e ter meus filhos com uma pessoa que, às vezes, já tem, né, uma, tem probleminhas galera, de já tem pensão, um time de essas coisas. Já tem um já time tem de um futebol. Time que tá montado já. Tudo bem que eu também quero ter uns, sei lá, 3, 4, 5 filhos. Então já ia eu pra quero 15. Ter muitos você quer filhos. Ter filhos? Já ia pra 15. Dois times. Um contra já fazia dois times. É muita já. Muita coisa. Não dá. Então, pra mim, não tava bacana. Ele já queria... Né, ter uma relação tu conheceu mais... Como é que você conheceu o latino? Conheceu no business? Conheceu no UFC, eu tava lá no dia. É algum show, alguma coisa? Nossa senhora, eu conheci ele na festa de aniversário dele. Que eu fui de bicão. Sério? Mas aí a gente ficou só amigos, vários meses mesmo, realmente, só amigos. Todo mundo achando que ele tava me pegando, e ele queria mesmo, mas eu não queria. Tipo, eu dava só bota e não... Era só amiga dele.
E o que, ele fez pra assim, te pegar? Ele cantou uma música? Umas duas garrafas de vinho. Tô falando. Mr. Yeyé, traz vinho pra ela, Mr. Yeyé. Cadê o Mr. Yeyé? Mr. Yeyé. Mr. Yeyé, hoje é hoje que a Jupiroca vai, vai. A Jupiroca não. A Jupiroca. A Ju, como é que é? Jiripoca. A Jiripoca vai piar. Não, é brincadeira, é brincadeira. Na verdade, assim, é, a beba gente... Beba, como é que é o que você falou? Beba, como é? Beba até me querer. Beba até me querer, tem uma camiseta assim, mas fala, desculpa. Não, a gente ficou amigos mesmo, e naquela amizade, sem querer, pintou um clima de tanto ele também... Insistir. Investiu, investiu. Aí eu, tipo, falei, quer saber, eu vou também... Ele é insistente, Dá uma chance pra ver o que, vai rolar, mas pra mim... Mas foi na época da Fazenda, que você foi na época ele que te botou na Fazenda? Como é que é? Porque tem mania de falar, ele tem mania de dizer que, pô, minha mulher, eu sempre perco pra reality show. Ele tá sempre lá, não, muito pelo show. Contrário, ele nunca... Nunca te deu força no teu Nunca me fez nada pela minha carreira, nunca. A gente, nossa relação nunca teve, tipo... Nada, assim, quando era tava, mais... Quando tu era mendigata, foi a época que você ficou com o Latino, né? Quando você era mendigata. Já tinha, quando... minha carreira super em ascensão, meu quadro era um dos picos de audiência do programa, tava super bem profissionalmente. E aí, a gente se encontrou nesse momento, ficamos um tempo juntos, mas quando eu vi que não ia pra frente, eu preferi terminar. E o MC Bin Laden? É. Não, gente, pelo amor de Deus, o Bin Laden... Eu juro que eu achei que fosse... Não, eu fiz uma pegadinha, uma brincadeira no meu canal. Você pegou aonde nele? Você fez uma pegadinha nele, você pegou aonde? No Bin Laden? Nunca peguei, graças a Deus. Mano, eu juro que eu acreditei. Eu falava pra todo mundo, ela namora com o Bin Laden. Não, gente, o Bin Laden é meu amigo. A gente já gravou várias vezes no Pânico juntos, tal. Aí teve um dia que eu falei, vamos gravar no canal, tal. Beleza, a gente gravou. Só que a gente fez uma brincadeira de como ele, se ele tivesse me pedido em namoro. Mas não teve resposta. Era só uma brincadeira para chamar visualização, like, para brincar com o público. E saiu em várias mídias. O público, meu Deus, vocês estão namorando? Eu falei, gente, pelo amor, até negar tudo. Até hoje as pessoas Pode até hoje. Pode trazer mais um viuzinho aqui para mendigata, para nossa Fernanda Lacerda. Que ela gosta de beber, ela gosta de beber. Quando ela bebe, ela vai soltando, vai soltando, vai se soltando. Bambam, você ficou com Bambam, né? Nunca. Por que esse produtor tá todo... conversar com o nosso roteirista. O Serginho, sabe que é tipo assim, na mídia, eles colocam muito veneninho nas coisas. É. Uma vez a gente conversando no carnaval, Bambam é pegador, coisa Bambam. Pelo amor de Deus, não é nada meu perfil, zero. Mas você não gosta de cara forte, cara fortão, você faz seu tipo fortão? Não vou pegar um cara porque ele é forte, eu vou pegar um cara por outras coisas envolvidas, né? O que, por exemplo? O Bambam nem tratar uma mulher, ele sabe, já começa por aí. Sério, jamais, cara? Eu pegaria ele. Ih, Bambam, tu tá... Bambam tá cortado. Não, nada contra, a gente até super conversamos várias vezes na amizade, só que... Não, o perfil, né? No teu perfil de cavalheiro. Agora, jogador de futebol, você teve um namoro com um jogador de futebol famoso aí. Ué, não teve? Na seleção brasileira, não teve? Não. Tem certeza? Tem certeza, porque aqui é... Ó, o Fernandinho, aqui a gente tá conversando, Fernandinho, aqui tá porra. Bom, não teve. Não pode falar. Não, quem não, mais? Não, não tem. Vampeta. Nunca vi nem na minha vida. Vampeta tá cortado. Vou cortar a Vampeta. Nunca nem vi. Minotauro. Não. Tem certeza? Minotauro não, também não. Minotauro. Certeza, Amaral. Nossa, qual é a chance de Amaral? Porra, tá vendo? Ronaldinho Gaúcho. Eu nunca nem pessoalmente me encontrei. Os caras cara escrevem os negócios aqui pra gente. Cara. Nossa, da onde eles tiraram isso? O Molejão, o Anderson, que tá em evidência. Não é nem na minha época, era criança. Ludmilla. Ela é casada, né, gente? Você teria um caso com a Ludmilla, por exemplo? A Ludmilla é bonitona, pô. Não, assim. Com todo respeito. Eu admiro muito a Lud. Mas ela é casada, gente. Mulher casada, você não pá. não pá. Eu acho que ninguém casado, né? Anitta. Anitta? Você pegaria? É, tu pegaria a Anitta?
Pegaria muito. Era solteira, Anitta, não é solteira? Anitta é solteira. Anitta é solteira. Anitta, solteira. Anitta, solteira. Anitta, quer dizer, Anitta era solteira, mas amanhã ela já não tá mais. Faz 3 dias ela já não é mais solteira. Qual o teu critério para pegar uma pessoa, por exemplo? Porque hoje em dia tá muito na moda essa coisa da, as pessoas pegam pessoas, né? Não tem mais esse negócio de... Ninguém vai ter mais esse negócio. Ah, é homem, mulher, claro, mulher. Claro, Serginho, a tomadinha você tem que ligar no 110 e no 220. Pra quem liga, quem é bivolt, nunca passa fome. O Total Flex. O Total Flex. O que, que você tá falando, diretor? Ei? O meu mic. Ah, sim. Tá bom, ele, o som tava baixo? Ah, tá. Desculpa, entendi. Desculpa. Tá baixinho a voz. Eu me empolguei. Não, pode se empolgar. Desculpa, diretor. Falou o negócio do... Oi, Fernanda, falando em negócio de Total Flex, sei o quê. Roubaram o teu carro, não roubaram? Foi quando isso? Nossa, no carnaval. Eu soube por alto. Do ano passado, né? Roubaram com assalto? Não tinha cassista, tinha cassista. Se tivesse cassista, eu tocava. Patrocina nós. É, já foi do carro. Pô, tem que dar um cassista pra minha de gata, porra. É verdade. Roubaram como? Como é que foi isso? Precisamos de um patrocínio da Car System. Já, a hora que quiser, já vou botar o cassista no seu carro. Já vamos colocar agora lá, a gente encosta lá na porta. Botar hoje, botar hoje. Não, olha isso, gente. Ainda foi aqui na Faria Lima. Foi o seguinte, eu tava no bloco da Sabrina e tal, lá no centro de São Paulo, tava aí o meu maquiador. Aí a gente curtindo o bloco normal. Aí a gente, vamos passar no bloco do jet lag. Beleza, viemos aqui pra Faria Lima. Aí quando a gente chegou aqui, imagina, curtimos o trio e tal, saindo do trio, né, naquela pipoca toda, a gente foi furtado por vários menininhos na rua. Nossa. Puxaram a pochete dele. Aí já tinha a chave do carro, o ticket do estacionamento. Okay. Aí a gente, nossa, já estamos ferrados, meu Deus. Fudeu, não sei o quê. Ok. Chegamos no estacionamento. Cadê o meu carro? Nossa. Tá brincando. Duas vezes. Me assaltou duas vezes. No mesmo dia. Caraca, cheguei no estacionamento. Pra mim... Tava tudo certo. Sim, teu carro tava tudo certo. Só que assim, era uma quadrilha que arrombou o estacionamento, nossa, fingiu de manobrista. Caraca, velho. E levou todo mundo que levou, deixou chave, eles roubaram. Nossa. E aí, tipo assim, tinha produção, coisa de emprestada de assessoria, tipo, joias minhas, roupas caras e muito. Coisa de carnaval, sabe que é caro, né? Pô, mulher tá louco, gasta tá louco. Muito sim, em carnaval. Sim. Então, assim, o investimento é muito alto. E aí, nossa, foi um preju, mas um preju. Ah, que zica. Que, assim, esse ano, mesmo se tivesse carnaval, eu já não ia desfilar. Pelo, assim, o trauma que eu tava, assim, de carnaval, assim. Mas levaram... E aí não achou mais o carro. Já era, né? Graças a Deus achou. Uns dias depois. Só que com tudo dentro, não tinha não mais, tinha, né? Tinha, levaram. Ô, Medigata, você fez reais, né? Você fez foi na Fazenda, BBB? Foi Big Brother? Inclusive, semana que vem, Serginho, vai ter a estreia do nosso reality, do José Roberto Marques, A Casa do Zé. É um reality completamente diferente de tudo, de todos. Vai estrear agora, dia 18. Aonde vai estrear isso? Como é que é isso? Vai ser só no YouTube... Que legal, mas vai ser bem bacana. É um reality de desenvolvimento pessoal, de autoconhecimento. O Zé já foi até um dos mentores do Roberto Justus. Bacana, bicho. É assim, ele está transformando a vida de milhares e milhares de pessoas. E vai ser assim, um reality que eu acho que vai tocar na vida de muita gente. Porque todo mundo, o que você pensa quando você vê reality? Ah, o que você lembra? Eu lembro do tem entretenimento, ok, né? Eu lembro das tretas. Das tretas, todo mundo pensa em tretas. Eu não tenho religião, mas eu sou muito... Eu acredito muito em Deus, eu converso com Deus assim o tempo todo, tô com Deus no meu coração, assim. Que eu acho que, às vezes, as pessoas falam muito de Deus, mas não praticam, né? Então, acho que só o ato, às vezes, de você agradecer o alimento, de você se conectar com alguma coisa, enfim... Mas eu acho que isso é que faz mais diferença do que você ter um templo. Para mim, o meu templo é meu coração. E a tua infância? Como é que foi a tua infância? Assim? Você veio de uma família humilde, você veio de uma família... Você já nasceu rica, você... Foi muito difícil a tua infância? Não, assim, eu vim de classe média baixa, para baixo, assim. Mas meu pai sempre...
deu de tudo assim pra gente, sabe? Os melhores estudos, o melhor colégio, dava o que ele podia e não podia, pelo menos assim, sabe, para os nossos estudos, enfim. E eu era também muito bagunceira, meu Deus, quando eu era criança, eu era um capeta. E você tem irmãos? Como é que é a sua família? Eu sou, assim, ovelhinha negra da família, porque, assim, meu irmão, ele era aquele cara CDF, tirava notas boas, era tipo filhinho exemplar. Eu era aquela... Que ia jogar bola com a galera. Que era jogava bola aí com os meninos, que os pais eram chamados na diretoria, que dava trabalho. Ixi, meu Deus. Foi expulsa de colégio, essas coisas? Expulsa? Eu fui expulso do colégio. Eu fui, eu sempre fugi. Fui expulso de 3 colégios, velho. Sério? Eu era muito levado, eu era muito levado. Dei muito, assim. Muito trabalho pra minha mãe. Eu dava muito trabalho. E você hoje tá morando sozinha, você tá em São Paulo, você mora com a família, você tá... Eu moro eu e meu pai, porque meu irmão mais novo já casou, eu fiquei pra titia. E mora aí meu pai, só que meu pai também, tipo, ele viaja muito, então às vezes eu acabo ficando em casa muito sozinha, sabe? Mas é o meu pai mais, assim. Mas você anda sozinha muito, você tá carente, tá sozinha? Não, porque a gente, você sabe que aqui a gente sempre pode dar um jeito, né, cara? Você sabe que... Deixa eu ver sua mão. Essa mão, porque essa, ó. É. Deixa eu ver sua mão. Essa já quebrou duas unhas. Unha. Deixa eu ver sua mão. Da luta. Deixa eu ler sua Depois mão. Depois eu vou mostrar seu vídeo pro Serginho. Eu tô lendo a mão, aqui da Mendigata, nossa querida Fernanda Lacerda. Eu posso falar o que eu tô vendo? Claro. Essa mão já pegou muita coisa. Você é uma mulher que teve uma decepção amorosa muito forte. Teve ou não teve? Desilusão? É uma decepção. Várias. Viu? Você é uma mulher que fala. É uma muito... atrás da outra. Você é uma mulher que fala muito sim, muito não e muito é. É ou não é? É. E você é uma mulher que procura felicidade. Procura ou não procura? Eu não procuro, eu sou feliz. Você está diante dela. A gente. É. Essa é boa, né? Essa é boa, malandro. Agora, a melhor cantada é essa aqui do relógio, ó. Mendigata, Fernanda Lacerda. Você tem que... Essa cantada aqui é maravilhosa. Esse meu relógio, ele é mágico. Eu ganhei do Faustão esse relógio. Ele fala coisas que outro relógio poderia falar. Tá? Ele mostra coisas que outro relógio poderia mostrar. Só tem que ser sincera. Vai ser sincera? Uhum. Posso falar que o meu relógio está mostrando agora, Fernanda? Claro. Meu relógio está mostrando agora, nesse momento, que você está sem calcinha, tá? É ruim, hein? Ih, meu relógio está adiantado numa Jamais. Hora. Meu relógio tá adiantado uma hora, porra, essa piada é boa, porra. Essa foi péssima. Deixa eu perguntar, não tem aquele negócio, como é que é o seu quadro? Seu quadro especial, que Faz de conta. Faz de conta. Faz de conta, faz de conta. Não tem o faz de conta? Tem o faz de conta, só não tem mais a música, né? Não tem mais a vinheta, né, do faz de conta. Tu já recebeu muita cantada? Ó, a vinheta. Faz de conta. Faz de conta que você tá numa ilha deserta, sozinha. Tem que fechar o olho? Tem, pra imaginar. Tá. Pra imaginar. Aí, de repente, num barco, aparece o Caio Castro. O Caio Castro tá namorando. Faz de conta. Apareceu sozinho ali, pai e tal, não tá namorando ninguém. No outro barco, aparece o nosso queridíssimo, porra, latino, que porra. Não. Pelo amor de Deus! Cantando a festa do AP no barco, né? E no outro barco é. Salve-se quem puder! E no outro barco. Tá aqui as boias, que eu vou fugir dessa ilha! E no outro barco tá. Socorro! Tem mais um barco. Como é que ela fazia na porta do desesperado? Grita! Apareceu uma baleia, grita! Socorro! Barcos dos desesperados, né? E no outro barco? Quem? Ela, Ludmilla. Eita. Qual o barco que você iria pular para seguir a sua viagem? Barco 1, latino. Barco 2, Caio Castro, galã, bonitão. E o Caio 3, Ludmilla. Faz de conta. Ah. Faz de conta, é um faz de conta, pô. Bom. Ainda apareceu também no iate, agora que eu tô recebendo aqui uma recomendação. No iate, muito bacana. O Molejão. O Molejão, o Anderson veio, paga, cantando, olha a vassourinha, e vai varrendo.
E ele estava no barquinho, mais singelo, assim? Não, ele estava no iate, já chegou no iate. Já chegou, não, mas porra. O molejão estava no iate. No iate, é. O molejão estava no iate. Os outros estavam, tipo, numa canoa. Numa canoazinha, Ludmilla. Humilde. Simples, humilde, o Caio Castro e o Latino. Latino, que já foi seu parceiro, porra. Latino que, pô, fez música pra você, porra, né? Aquela, ele não fez a música? Vem de gata, não é Renata. Não é a música da Renata? Ele fez isso aí? Não sei, sei lá, ele faz música pra todo mundo. Pra que barco que você iria? Ela bebeu mais um golinho da taça, pra quem só tá ouvindo. Ela bebeu. Eu já ia chamar o Caio Castro, porque como o Caio ele gosta muito de esporte, ele ia sair nadando da canoa, já sei. Pulava no iate. Sei. Ia pro Caio Castro. Eu entrava na canoazinha da Lud e ia remando até o iate. A gente ia fazer uma festa no iate, com certeza. Resposta mas gente. O Latino ficou lá atrás. Latino, o que você fez com o Latino? Aí você pergunta pra ficou ele. No que... ficou no baquinho, Latino. Ai, cara. Mas, Fernanda, como é que foi participar de reality? Tu gosta, né? Ou foi na Fazenda, por exemplo? Como é que foi? Foi uma experiência muito louca. Porque eu tinha uma outra impressão de reality. É que, assim, eu não sou muito de assistir TV. Uhum. Então, como o pouco que eu assistia, eu falava, vamos zoar, vamos causar. Eu achei que ia ser uma colônia de férias e tal. Ia se divertir e tudo. Sim. Tu foi nessa intenção, vamos lá, férias. Gente. Só que, assim, o Big Brother, quando as pessoas são anônimas, elas não têm tanto ego aflorado, sim, você sim. Entende? Não. Na Fazenda, é muito ego, as pessoas... Né, que. Sim, teve muita treta, né? Se eu passo perto da Fazenda. Como artista, tem essa coisa de ego. Sim. Então, já foi completamente diferente do que eu imaginava. Então, assim, a primeira semana, ainda mais a minha Fazenda, que foi muita treta, muita briga, foi pesado. Caramba. Então, assim, eu sou muito de boa tal. Quando eu vi, tipo, aquela treta na primeira semana, e era o dia inteiro, imagina, você o dia inteiro nossa. Conviver com pessoas gritando na sua orelha. Não, mas era assim, gritando. Não e tipo, o dia inteiro. Tu veio com quanto? Tu foi com quem na Fazenda? A tua Fazenda qual foi o número? Porque eu fiz a terceira. A tua, quem tava a contigo? A minha foi 10, a Fazenda 10. Quem tava 10. Contigo? Quem tava Gabi contigo? Prada, Ana Paula Renault. Teve, né, muita briga pessoal, enfim. Até eu também tretei. Aquele Léo Stronda, né? Léo Stronda. Léo Stronda. O Chulapa. O Evandro. O Christian Pior. O Evandro. O Evandro Santos. O Evandro Santos. Eu não sabia que ele estava. Nem lembro. Você teve uma treta com o Evandro Santos. ela teve uma treta. Por que vocês tretaram Serginho, lá? Serginho, resumidamente. Eu acho que assim, a pessoa quer tratar comigo, ela trata comigo. Não treta com a minha família. Ele mexeu com a minha família e coisas pesadas. Que ele poderia usar a religião dele para coisas do bem, mostrar o lado bom. Ele utilizou coisas pesadas, que tem até vídeos gravados, enfim. Quando eu vi ele mexendo com a minha família, tipo, pegando foto minha do meu pai e fazendo várias coisas. Enfim, foi a maior decepção. Na Fazenda, pra mim, foi ele. Eu briguei com a Ana Paula por causa dele, defendendo ele, achando que, tipo... Ele era colega de trabalho. Claro, né? Eram colegas, eu achando que ele era meu colega. De gata e o Christian... E que ele poderia ele até pior, fazer né? o mesmo. O pior. Sim. Né? Por mim, tipo, me defender ali. Claro. Mas não foi recíproco. Só que, assim, a gente não tem que esperar dos outros o que a gente faria. É então, tipo assim, eu fiz de coração. Defendi ele, tipo, briguei, arrumei briga por causa dele. Se ele não agiu da mesma forma, acho que cada um dá o que tem. É isso aí. Não é? Então, assim... É uma pessoa que eu me decepcionei muito lá dentro. E que se eu tiver uma oportunidade aqui... Assim, não, eu não guardo mágoa, não guardo nada de ruim, que eu acho que a gente... Então eu vou te interromper um minuto. Eu vou te interromper um minuto, já que você está falando que não guarda mágoa. E eu quero te fazer uma surpresa. Por favor, Silas, bota no ar aqui que eu quero que ela escute aqui uma surpresa que a gente preparou para ela. E vamos ver qual vai ser a reação dela. Oi, Fernanda Lacerda, tudo bem? Aqui é Evandro Santo. Eu sei que a gente brigou muito na Fazenda, mas os anos se passaram, não tenho mágoa nenhuma, aliás. Tenho boas lembranças de você me defendendo no jogo. E reality é aquela coisa, né? A gente fica no extremo.
Quero tudo de bom pra você. Nunca me esqueço que eu entrava no seu camarim, a gente comia sushi, a gente conversava. Aquele brinco que sumiu. Tenho muito carinho por você e desejo toda a sorte do mundo. Tudo passou. Fala com o Kaique, fala com todo mundo. Aquilo foi um jogo. Espero que você esteja bem, você e sua família. Você é uma guerreira e continua. Não, continua não. Você vai ser sempre bonita, leoa, guerreira e felina, tá bom? Sem mágoas. Né, o Covid mostrou que a gente, nós somos todos iguais. Um beijo pra você, toda sorte do mundo e arrasa no podcast. Evandro Santos, beijo, tchau, tchau. Tá aí, eu te peguei de surpresa porque eu encontrei ele e convidei ele pra vir pra cá. Eu falei, quando que ele veio? Não, ele não veio ainda. Aí eu conversando com ele, que eu tô fazendo um ratinho lá segunda-feira. É, ontem eu fiz um ratinho, né? Ah, fui no ratinho na sexta-feira. É, então, beijo, Marquito! Então, e aí ele, eu encontrando com ele, bababá, e eu falei que você ia vir aqui no programa, aí ele ficou todo encantado, e aí ele falou assim, eu quero mandar um recado para ela. Aí ele fez questão de mandar esse recado, e eu fiz questão de mostrar para você, e eu quero saber de você, depois de ouvir esse me recado. Me surpreendeu. Se você, se você perdoa, se você, que nem ele falou, da mágoa. Não, eu Serginho, acho que... é que eu te falei, eu não guardo... Oh, Mister. Porque esse nosso quadro aqui esse é o. Mr. EL está um absurdo hoje. Mr. EL é, porra. Aí. Isso aí é sinistro. Merece um aumento, viu, Serginho? Vamos dar. Mas ele ganha tão bem, bicho. Esse cara tá de brincadeira. Ele desce aqui de vamos helicóptero um aqui. Aqui do lado. Vamos dar um brinde aqui. Porque gente, quem toma suco esse, de tomate? Esse quadro aqui. Esse quadro aqui. Esse molho de tomate aguado. Isso é muito ruim. Esse quadro aqui é o quadro da reconciliação. Nós temos aqui no nosso podcast. O quadro da reconciliação. Então a gente às vezes bota pessoas aí e de repente a gente manda recado para essa pessoa para saber se de repente tem uma reconciliação. Às vezes é um casal que separou, às vezes é uma treta, que papapá. Então nós fizemos isso aqui e queremos saber se realmente, como é que você encara isso aí, se de repente teu coração abriu para o Evandro, se a gente pode amanhã, de repente, tomar um cafezinho junto. Papapá. Não, calma, não exagera. Quero saber a sua reação. É o quadro reconciliação. Não, ó, me surpreendeu. Mas ele faz isso pra mostrar pras pessoas que tá aqui, ele tá tudo bem. Uma vez ele me mandou um áudio no grupo dos fãs e tal. Mas assim, eu não guardo nada de ruim de ninguém, nem dele e de ninguém, sério. Tipo, limpou tudo que eu tinha de ruim. Que eu acho que a gente não pode guardar. Se a gente guarda alguma coisa de ruim, só faz mal pra nós mesmos. Com certeza. Com certeza. Então, assim, eu já limpei tudo. Só que, assim, não é uma pessoa que eu quero perto de mim no meu convívio social. Tipo, é uma pessoa que eu já sei quem é de verdade, porque eu conheci ele de verdade. Mas você acha que naquele reality, porque o reality é uma coisa. Luiz França, você nunca fez um reality, eu já fiz a Fazenda. Me chamaram. Ela uma fez vez também. E eu... No reality, as pessoas jogam muito, as pessoas. Não sei o que. Mas jogar uma coisa. Aí, assim, Serginho, não vou ficar falando porque tem coisas no ar aqui. E já passou muito tempo também. Mas, assim, jogar e você jogar errado ou fazer alguma coisa de errado, ok. Mas a dele ultrapassou. O sinal. Eu acho que assim, ele usou. Não quero ficar Entendi, entendi. De repente depois, uma coisa muito pesada pra você que ficou. Dele tipo. Enfim, não foi bacana o que ele fez para a minha família. Entendi. Então, assim, quer me xingar? Me xinga na minha cara, porque ele falava de mim pelas minhas costas. É que na frente, ok, ele fala. Fala palavras bonitas, ok. Mas não são palavras, são atitudes. Entendi. Semana que vem ele vai vir aqui, eu acho. Legal. Legal, torço por ele. Eu quero que ele seja muito feliz. E é isso que eu desejo. Engraçado luz. Ele. Muita luz, que é isso que eu preciso. E você tem visto... Tem alguma coisa vazando aí. Vazando aqui. Ó. Acho que é do celular, hein? Ei, Sila. Já parou. Tá dando um delay aqui, minha voz aparecendo aqui. Você tem visto o BBB, essas coisas? Tem visto? Acompanhado? Sabe, eu assisto por cima. Hoje vai ter o. Tem o. Negócio paredão, falso, né? Paredão falso.
E o pessoal quer que eu entre lá para fazer o rap pegadinha do malandro. Ia ser incrível. Ia ser maravilhoso. E o pessoal tem me ligado aí e tal. Ia ser legal. E de repente vamos ter surpresas hoje. Vamos colocar na hashtag pro Boninho convidar o Serginho. De repente, já tem o hashtag aqui. Pô, vamos subir a hashtag, gente. O meu Instagram, o arroba Serginho Malandro, que até que eu tô divulgando. Você que me segue, você não me segue ainda. Eu te sigo pro resto da vida. Onde você foi, eu vou. Ô, meio de gato, eu vou falar uma coisa pra você. Onde você foi, eu vou. Você é uma mulher que a gente pode seguir sem olhar pra trás. Sem nada, bicho. Você é uma mulher que... Eu vou te falar uma coisa, bicho. Ô, Luiz França, é difícil ver uma dessa aí, bro. Mas você é noivo, hein? Cara. Como é que um cara solta uma mulher dessa? Eu fico pensando, né, nas pessoas... Tiveram... Mas não consegue nem segurar. É, como é vai mesmo? Soltar, Serginho? Você não consegue nem segurar. Um cara aqui, ó. O problema é que ela que solta, entendeu? Porque você é uma mulher que é pra casar, brother. É pra casar. Eu sei. Pro resto da eles vida. Eles que não sabem. Você é uma mulher que é pra levar pra Europa, meu irmão. Vem pra Europa, pra ver o... Pra Grécia, meu irmão. Sim. Tá maluco, meu irmão? É isso aí. Hein? Não é pra abrir uma porta, não. É pra abrir todas as portas. Eu só saio com uma mulher dessa, eu pago um automático, as portas tudo abre, bicho. Tá maluco, Luiz França? Verdade. Como é que um cara... Eu fico pensando, porque, por exemplo, eu vou falar bem sinceramente. Eu vou ter uma conversa com o Latino. Falou, Latino, porra. Serginho, você tá com quantos anos agora? 33, idade de Cristo. 33. Você tem mais idade de 33? De só de carreira, tem assim, mais de 33. Idade de Cristo. Artista não tem idade, porra. Não tem idade. Artista não tem mas idade. Mas só posso falar... Não, fala sério, Serginho. Meu amor, esquece. Vamos. Idade. Não vem pela idade. Se for pela idade, eu tô na roça. Eu venho pela idade, venho pelo talento, pela alegria, meu amor. Claro, eu sei você, disso. Fazer você a feliz. Diversão. Não, mas sabe por quê? Eu sempre vejo o Serginho muito bem acompanhado. Sim. Vamos fazer que um fase. Um exposed do Serginho, é tá? Que eu vi o Serginho no carnaval. Que fase. Lógico, no restaurante, tá, gente? Tudo não fala tranquilo. O nome, não fala o nome. É, que ninguém tá patrocinando a gente. É. Poderia até patrocinar, não fala o nome. Enfim, eu encontrei com ele no restaurante e tal. Né, no jantar. E o Serginho, gente, sempre, toda vez que eu encontro ele, tá muito bem acompanhado, tá? Mas eu... Serginho, conta pra gente o segredo. É a pegada do macaco. O segredo é a pegada do macaco. O segredo é o seguinte. Opa! Caralho, quebrou o vidro. Ao vivo, quebrou tudo. Quebrou o bagulho, é o macaco louco. Ela já tá bebaça. O bagulho já quebrou. Atenção, Mister Yeah. Cuidado pra não machucar sua mão. Por favor, desculpa, Mister. Desculpa, gente. Tá, desculpa, meu amor. Você pode tudo. Só essa taça é mais que meu cachê. Você pode tudo. Só foi falar em relacionamento. Chama o Mister Yeah. Foi falar em relacionamento. O que é isso aqui que botaram aqui? Eu pensei que fosse café, mas isso aí é pra... Nossa, gente, desculpa. É que essa mesa, ela tá meio bababá mesmo, entendeu? Mas desculpa, perdão. Imagina. Mister Yeah. Destruindo todo o estúdio. Ela tá quebrando o estúdio todo. Por isso que eu amo ela, por isso que eu adoro ela, bicho. Mister Yeah, mais uma tacinha de vinho pra nossa convidada especial. É, Medigata, nossa querida Fernanda Lacerda. A tacinha quebrou, mas não faz mal. É uma taça de cristal. Mentira, que não vale nada. Eu faço isso sempre, cara. Isso aí, meu Deus. Mas isso é bom pro santo, né? Isso é bom pro santo. E ela, a gente tava no papo bom aqui. Não, mas ó, cortou, Serginho. Queremos saber qual é o segredo. Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu vou te dar o beijo macaco, que é o beijo. Presta atenção, é o beijo macaco, eu vou te dar. Infelizmente, no podcast, as pessoas não podem... Tem gente que pode ver, mas tem gente que só escuta. É verdade. Porque se eu der o beijo macaco... Eu fui no programa da Fernanda Lima, eu dei na Fernanda Parleme o beijo macaco. Ela ficou... Meu Deus. Ela falou, meu Deus do céu, o que é isso? Então, várias pessoas já deu o beijo macaco. Várias eu pessoas vi os vídeos famosos, você dando o beijo macaco. Eu vou te dar o beijo macaco até o final do programa e você vai entender... Deus me defenderá, hein? Você vai entender. Você vai entender o que é. Você vai entender que o seu olho vai lacrimejar. Essa é uma grande arma que eu tenho, eu beijo macaco. Por exemplo, eu faço a mulher rir, eu transo com a mulher de chapéu de hélice, que é pra ela ficar já engraçada, entendeu? Então eu boto meu chapéu de hélice e eu começo. Ai, ai, ai. Pelada só com o chapéu de hélice. Hélice ali, rodando. Rodando. No último grau. A última que eu transei, eu fiquei. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Gozei. Ela falou, já gozou? Eu falei, pegadinha do malandro, gozei porra nenhuma. E tal. Então você tem que ser engraçado, entendeu? Uma mulher ri. Não, calma, mulher mas. Ela acredita mesmo, ela acredita. Cara, a gente fala
muita vez. Vem cá, fala em idade. Você é muito novinha, cara. Você deve ter o quê? 20, 24 anos? Quantos anos você tem? É, você acha? Eu acho que obrigada. É. Obrigada. França, você dá mais do que 24 para. Desculpa, não, Gabi. Não, ela tem 23. 23, 24? Ah, ela tem 23 anos. Você é uma princesa, né, bicho? Tem 23, 23. Lógico que tem. Tem uma princesa. Ela faz muito sucesso na academia. Eu tenho lá, quase é o contrário. Eu tenho 3.1 turbo. Ela tem 31? Tá com 31? Não, de verdade. Mas não parece. 3.1 turbino. Mas não parece. Turbina parece assim. 27. Mas não parece não, hein? É, já me se falaram isso um pouquinho, assim. Por exemplo, se alguém que está ouvindo a gente agora, agora é sério, muita gente está vendo a gente aí, a gente está até vendo os comentários aí, papapá. Tem alguma pergunta? Serginho, a galera tem uma galera ao vivo e depois... É gravado só no YouTube também? É gravado depois no YouTube, no Spotify. No Spotify, também, fica, rodando. Faz tempo que vocês abriram aqui? Vai rodar pra... Não, esse é o terceiro programa. Ah. É, você é o terceiro programa. Nós fizemos um com o Di Lopes, né? Com o Di Lopes, com quatro amigos, que foi bem bacana. Fizemos com o Max. Não teve pauta e chamaram o Max? Não. O Max é meu amigo. Não, nós fizemos o Max tá bombando agora do Big Brother. Não, claro. Foi muito bacana. Eu tava falando ontem com ele. Tem uma pergunta aqui, França mandando um vídeo dele. Cuidado pra não quebrar essa taça, hein, pô. Tem uma pergunta aqui, ó. É o do Eduardo Ferreira. Ele perguntou, pergunta pra Fernanda se ela, por ela ter se relacionado com quem, mano? Deixa eu colocar, com Carlinhos Aguiar. Prejudicou ela na fazenda. Calma, o Carlinhos Aguiar é o pai. O Carlinhos Aguiar. Eu nunca tive contato. O filho do Carlinho. O filho do Carlinho é bonitão, pá. Eu conheci o moleque, esse moleque. Ah, vocês ficaram juntos com o filho do Carlinho? Como é que é o nome dele? Aí, cara, o Kaique. Eu namorei o Kaique durante a fazenda e uns meses depois. Eu caí aqui também, fiquei 7 meses. Cara, muito tempo. A crise dos 7 meses. Deu 7 meses e acabou. Número 7. Não, mas o Kaique, ele me deu muita força ali dentro. Tipo, ele foi muito incrível comigo. Eu não tenho o que falar dele. Ele é uma pessoa incrível, maravilhosa. Tem uma família maravilhosa. A mãe dele... Eu gosto muito do pai dele. É uma fofa. O Carlinhos também é um querido. Sempre nos apoiou. Nada, né? Tipo... Muita gente, tipo... Eles foram maravilhosos. No jogo não prejudicou em nada. Não, no jogo eu achei que prejudicou um pouco, tanto eu como ele. Porque, por exemplo, na semana que eu saí, eu saí por causa de uma treta. Sim. Você saiu como da rejeição? Imagina, Serginho, eu entrei como uma das favoritas e eu saí como uma das mais odiadas. Que isso, tipo cara? O Nego Di. Nego Di. Mas sério, assim, imagina, brother? Pra mim que, tipo, eu já tinha uma galera que gostava de mim, conhecia meu trabalho, só tinha coisas boas, juro, por mais que eu era uma mendiga e tava no pânico, eu só recebi, lógico, uma outra vez a gente recebe os haters e tal, mas a maioria era só tipo carinho, né, mensagem de amor e tal. Quando você tá numa fase, aí tipo as pessoas interpretam de uma maneira diferente e começa a te julgar. É muito complicado. Do jeito que você não é, tipo, te julgam por algo que você não é. Isso é muito difícil. Isso é mais pesado, assim. Pra mim, quando eu saí da fazenda, tipo, imagina, eu fiquei um tempo meio que assim. Ficou meio. Meio depressão, assim. Não depressão, porque eu acho que é algo muito mais profundo. Mas foi muito um baque pra mim, sabe? Tipo, ver que várias pessoas estavam me julgando de uma maneira que não é da minha essência. Mas você só saiu... que a partir do momento que você reconhece que a opinião dos outros não vai definir quem você é na sua essência. É isso aí. Aí você não tá nem aí. É. Mas foi difícil. Mas você liga hoje muito para haters, por exemplo, porque tem muita gente pega. Eu também. Os caras me xingam lá no Comédia ao Vivo. Só mentira. Tem. Juro por Deus. Por os caras só me xingam lá. Por causa das piadas, será? É. Que deve ter alguma piada ou outra, que a galera pega pilha. Eu falo, pode xingar, fica bom. Mas o humorista, ele tem isso já. Tipo, o humorista, ele sabe que ele vai fazer humor e.
Vai rolar. Vai rolar o humorista de tudo. Não, o humorista não pode ficar chateado. É mais, né? Porque o humorista é mais desprendido disso. Mas tem a galera, tipo assim, os haters, tipo mulher. Porque mulher é fogo. Mas pra gente que, assim, é pra, mais... Pra vocês, tipo, mulher, tipo, bonita, né? Tem mulher, pá, você tá fazendo isso, não sei o que lá. Fica reclamando, falando um monte de merda. Ou não, tipo, a tua é o que mais pegava era as pessoas me julgar ou me xingar por algo que eu não sou. É, isso é foda. Isso me pega. O que, por exemplo? Me pegava. O que, por exemplo, que podia falar de você que você ficou tão assim... O que você fez de tão grave naquela... Não, porque no começo eu era uma das favoritas a estar na final. E por causa de uma briga que... aparentemente as pessoas interpretaram que eu era a vilã, eu fiquei como a vilã da história. Caraca. Tipo a Carol Conká. Não no nível da Carol Conká. É muito nível, porque muito aí, radical. Porra, eu tinha que Carol, fazer a escola. Essa Carol Conká, porra, é bizarro. Mas o pessoal detonou, velho. Mas mudaram totalmente a sua persona ali. Fizeram uma outra... É, então. E aí as pessoas começaram a me xingar de uma parada, de uma situação que as pessoas não interpretaram de como foi. Ninguém viveu aquilo, então ninguém sabe como foi. Sim. E aí, meu, foi pedrada atrás de pedrada, assim. Você entraria de novo no reality? Com certeza, já tenho até proposta, né? Tem? Já tive proposta de alguns e tenho. Mas nesse de mais você voltaria agora na Fazenda, né? Um Big Brother da vida, você faria e tal? Você acha que você não se expôs? Por exemplo, você estava falando que você entrava como favorito e saiu como. Então, mas hoje em dia é que exemplo, eu já tenho uma outra mentalidade, uma outra consciência de como funciona um reality e de quem sou eu, por exemplo, eu acho que isso. Já fica mais tranquilo. Aí. Você estaria no reality, Luiz? Cara, não, eu acho que. Eu, me chamaram uma vez, me convidaram, fizeram um convite pra Fazenda e eu quase fui. E deveria aí, ter ido. Eu deveria, hoje eu me arrependo. É legal, deveria, a fazenda é bem legal, cara. A Fazenda é divertida. Não tenho dúvidas. Eu ia fazer muita merda, certeza. Mas aí eu fui convencido. E você ia ser cancelado. Total. Da primeira primeiro semana. Mês, não, segundo. Da primeira não, semana. Não, Luiz, você se dá bem lá. Eu acho que não, cara. Ele se dá bem numa parte, na outra parte, talvez, não sei. Ele ia se dar bem nas festas. Tu é bebê que nem um condenado. É, onde eu me dava super bem nas festas. Não, mas aí eu ia me dar mal. Aí depois ficava doidão falando merda. Eu ia falar merda e já. É. Você pegou alguém na Fazenda, Serginho? None People, peguei None People. Tô de sacanagem. Eu conheço um amigo meu que já pegou a None People. É, quem é? Fala pra gente. Fala pra gente. Mas ô, Serginho. Eu não peguei ninguém, eu fiquei na Fazenda, a minha Fazenda foi a terceira. Tava eu, Monique Evas, a Mulher Melancia, a Geisa Arruda. A Piu Piu do Pânico, que é a Piu Piu, era mais gostosa. A Lizzie. A Piu Piu era gostosa. O Galego tava nessa, na nossa. E a Ana Carolina, também era bonitona. Mas você sabe que... Mas você deu, assim, um tiro ou você tomou bota? Não. Ou você ficou na sua? Não, brother, eu me masturbava muito na Fazenda. Era o meu remédio. Que, falaram que o remédio... É o calmante natural, né? Falaram que o remédio... Eu antes de entrar, a gente leva os remédios todos. Aí eu fui no médico, né? Eu falei, doutor, me dá um remédio que eu vou entrar no... Vou ficar confinado, então eu queria nenhum remédio. Ele falou assim, não, Sérgio, você é super saudável. E ele falou sério, o que eu tô te falando é uma coisa séria. Ele falou assim, ó, se você tiver um estresse... Você se masturba, porque o melhor remédio é esse. Eu falei, pô, legal, bicho, não vai me dar nada. E o pessoal tomava Rivotril, tomava Lexopan, aquele negócio todo. Aí, meu irmão, começou, eu fui logo que eu entrei e virei fazendeiro. Aí começou a me dar um estresse. falei, ih, malandro. É, agora é o momento. Vou tomar meu remédio. A síndrome do fazendeiro. Vou tomar meu remédio. Aí entrei lá naquele banheiro, que é o único banheiro que não é filmado, porque no Big Brother é filmado, né? Aquele banheiro lá nós estávamos fazendo, né? Aí eu tô lá, né, bicho? Entrei no negócio, falei, vou tomar meu remédio, meu. O médico mandou tomar meu remédio. Aí eu falei, vou pensar em quem, né? Falei, vou pensar na Piu Piu, que era mais gostosinha. Que era mais gostosinha lá do Pânico, né? E eu tinha a Geisa Arruda, pá, eu tinha a Nani Pipo, e pá, e tal. Aí eu falei, vou pensar na Piu Piu. Aí comecei, Piu Piu, uau, uau, Piu Piu, uau, uau, Piu Piu, uau. Daqui a pouquinho a Nani Pipo bate na porta. Fazendeiro! A vaca não deu leite. Eu falei, não, nem a vaca, nem eu. Nem tá proibido de bater aqui na porta. Porque ela foi bater na minha porta lá, a Nani Pipo, fazendeiro, porque eu era fazendeiro. Você tretou bastante, Serginho? Eu não tretei, eu só tretei com... Eu tive uma treta com...
com o Chico Santa Cruz, que ele, porra, tretou lá com o Dudu e tal. E eu era o fazendeiro. Falei, meu irmão, tu tá pensando que tu manda aqui nessa porra, rapaz? Quem manda aqui sou eu, que eu sou o fazendeiro. E a minha hélice rodando. Aí ele começou a rir. Eu falei, tá rindo de quê? Pô, eu falei, tô rindo da tua cara, porra. A hélice rodando e eu, porra, bababá. Mas o Chico é muito gente boa. Como brigar com uma pessoa dessa? Eu acho que não existe uma pessoa que fique brava com você. O Chico é muito gente boa. A gente, porra, ria pra cacete lá. Mas, porra, mas lá ele teve uma treta com o Dudu lá, meu irmão. Que porra, meu, saiu faísca. Dudu Nobre? Aquele, é o Dudu, o Lourinho. Então, o que você está falando é verdade. O Dudu, que está namorando a Paloma Bernardi agora. É, né? O que você está falando é... Não, está namorando, não. O Dudu casou com... Não, o Dudu é casado, é um louro forte, pá. Eu não sei onde é que ele anda. É um ator. Ele está casado com o filho e tudo. Você está falando assim, mas uma coisa que me deixou curioso é o seguinte. Eu nunca imaginei que num reality, por exemplo, eu não conseguia ficar com ninguém. E, na verdade, as pessoas ficam com as pessoas. E tem pessoas que se apaixonam no reality... E se casam. Tem pessoas que já se casaram. Até o próprio Max veio aqui. Ele ficou um tempo com a Francine. Uhum. Foi um tempão com ela. Uns dois anos. Tu fez sexo na fazenda? Você conseguiu fazer sexo debaixo do cobertor? Você não fez sexo? Nada sério. Aqui a gente tá aqui. Isso aqui é um bate-papo, porra. Aqui é um bate-papo, porra. Não dá, né? Debaixo do bebedor. Tu fez uma sacanazinha. Assim, na verdade, como a pessoa... Ele era meu namorado, né? Não, é teu namorado, então. Rolou no... Graças a Deus, a Record não passa essas cenas. Não passou, mas rolou uma sacanazinha, rolou... Às vezes rola uma sacanagem. De leve, tal. Rola um boquete, um bagulho. Não, essas coisas não rolam, não, pelo amor de Deus. Não, tô falando na boca, que a gente aqui tá em família. Só rolou um DJ. O DJzinho rolou ali debaixo ali do Redon. É porque isso acontece, bicho. Porque, por exemplo, eu não vou citar nomes aqui, mas no Big Brother, meu irmão, eles filmam tudo, cara. A Globo mostra tudo. MTV mostra tudo. Agora, a Record, como acho que é um canal mais religioso... Mais tranquilo. Tem umas cenas mais quentes, eles cortam as cenas. Corta a cena. Por um lado... Eu não sabia. Pena que eu não sabia. Você não tinha aproveitado mais. Falei, se essa vai cortar, vai. Então, beleza. Eu achava que mostrava tudo. Nossa. Tanto que quando o Marcos Mion... Tipo, todo mundo acha... Que quando eu chorei... Quando eu saí, eu chorei muito. Quando o Marcos Mion falou algumas coisas. Quando ele me falou algumas coisas, eu chorei mais pelo fato de eu começar a imaginar alguma coisa que tenha sido dessa, sabe? Sim. Tenha passado e minha família, meu pai, essas coisas. Eu fiquei mais preocupada com isso. Entendi. Do que com o resultado da minha votação, por exemplo. Mr. AE, pra tomar do vinhozinho. Tá gostando desse vinho? O Mr. AE, eu vou levar ele. Ó, Mr. AE. Se deu bem, Mr. AE. Se deu bem, parabéns, tá vendo? Eu falei que você se dá bem aqui, cara. Eu falei acho que ele é dos treinos, amigo. O Mr. AE é lutador. Ele é lutador, Mr. AE. Ele é maluco lá. No próximo treino, você pode chamar ele. Ó, Mr. AE. Contratado. Bom, o que temos mais aqui, Serginho? Já estamos chegando ao final, né, do nosso... Inclusive, queria falar com o pessoal em casa, por favor, se inscreva no nosso canal, se está vindo pela primeira vez. Se inscreva no meu canal, né, se inscreva também no canal da Fê. Meu canal, eu dei uma parada nas gravações, mas agora esse ano a gente vai voltar com tudo. Então, para quem ainda não se inscreveu, se inscreve lá no Infernizando. Tem muita... Para quem quer dar risada, né? O Luiz Francisco também já participou. E, pô, vamos fazer outro, vamos lá. Temos que fazer outro, né? Para atualizar, né? Porque naquela época eu tinha barriga. E agora eu tô sarado, entendeu? Então entendeu? A gente tem que esperar mais alguns meses pra você perder essa barriga. Mais uma semana. Me diz uma coisa aqui. Qual foi o lugar mais louco que você já fez sexo na tua vida? Lugar mais louco. Todo mundo sempre fez uma loucura. Hospício, mentira. Tem gente que transou no avião, outro transou no céu. Qual foi o lugar mais louco assim que você pode fazer? Assim? É que ele pega umas perguntas conectadas ao assunto, né? Não, já que você tá falando loucura aqui assim, pô, você é uma mulher vivida, você é uma mulher que, pô, completamente assumida, você é uma grande mulher, pô, você não tem preconceito de nada. Qual foi o lugar assim mais louco assim que você falou assim, esse lugar realmente... Tive coragem de fazer sexo, fazer uma loucura sexual. Acho que o lugar diferente já dá aquele tesão a mais, né? O perigo, né? A coisa de vai chegar. Eu amo essas coisas de perigo, sabia? Você gosta dessas coisas? Eu amo. Perigo, a gente podia ver um filme de terror, não sei.
Queria fazer graças a Deus o cinema tá fechado, Serginho. A gente pode ir na Cracolândia ali, na esquina da Cracolândia. Aí é tentado ao pudor, não pode. Mas aonde foi? Diz aí, você lembra de algum lugar assim? Acho que essas coisas de adolescente, né? Sei lá, transar na fazenda, no meio do mato, na plantação de laranja. Na fazenda de novo, em cima da cama. Uma vez que eu tava namorando, foi o meu primeiro namoradinho que tirou a minha virgindade. Sério? Quantos anos você tinha? Quantos anos você tinha? Eu perdi com 17 anos. Perdeu tarde, né? Eu digo, as meninas falam 17 hoje em dia, anos. Hoje em dia, comparando com as meninas de hoje, talvez seja um pouco tarde. Mas eu sempre fui assim, sabia? Tipo, as meninas, assim, no meu colégio, o nosso grupinho era as últimas a perder o bebê. Eu perdi o meu bebê com 15 anos. Caramba. Perdeu o quê? Bebê é beijo. Bebê é beijo na boca? É. Beijo é boca virgem? É. Boca virgem. Você perdeu com quantos anos, Serginho? Pô, se eu te falar como é que eu beijei a primeira vez, uma gata me pegou, eu tinha uns... A gata que pegou! Detalhe! Ela que te agarrou! Eu não tinha beijado, meu irmão. Imagina ela, a cena! Foi no Piraquê, eu tinha uns 12 anos e tal, pai, ela me levou ali numa parada, que eu vou começou a beijar, e a língua bateu... Mas foi com língua, língua com língua? Parecia dois morcegos se debatendo numa caverna. Não, eu achei gostoso, porque, porra, sempre gostei, agora eu fiquei assustado, eu falei, pô, meu irmão, é língua com a língua, bababá, bebê. Agora, a primeira vez que eu fui transar, eu fui... Perder, aí foi com uns 20, vai. Não, aí foi com 15 anos, eu fui com a turma do colégio, bicho, aí me levaram no tipo, antigamente era zona, né? A gente perdia a virgindade na zona, com aquelas mulheres. Mas você não falou, Serginho, com quantos anos você tá hoje? 33, meu, idade de Cristo. A idade suficiente pra te fazer feliz, meu amor. Eu te faço feliz pro resto da vida, meu amor. Você não tá entendendo. Ô, Luiz França, não faço amor feliz? Serginho, é a mesma cara. Ei, Luiz França. Desde quando eu era criança. Com certeza. Ei, Luiz França. Serginho, você tá a mesma cara de sempre, você não muda. E você, é o seguinte, você vai ganhar daqui a pouquinho o beijo macaco, pra você entender. Pra você entender o que acontece, por que as mulheres se apaixonam, você vai ganhar um beijo macaco, mas calma. Agora me diz uma coisa, você se arrepende de alguma coisa da tua vida assim? Você fala assim, poxa, eu tenho um arrependimento. Você não, se arrepende de alguma coisa? Mas ela não falou ainda, né? Ela não falou ainda do negócio importantíssimo, Sérgio. Onde foi? Tô maluco aqui que eu... Ele tá tão acelerado. Desculpa, cara. E ele é normal, ele nem precisa de vivância. Desculpa. A gente vai descobrir onde foi o lugar mais... Fala pra gente. A gente gosta de saber, né, cara? A gente gosta de saber, porra. Fala pra gente, fala baixinho. Já fez assim... No carro em movimento, assim, acelerando o carro, mas assim, pegando uma estrada. Sério. É bom, acelerando. Quanto mais você acelera, mais. Puta, mano. Mas quem tava dirigindo? Você não tava fazendo o sexo, cara... tava fazendo. O namorado, né? Sim. O namorado dirige. Sim. Mas você não tava transando, você tava fazendo um bola gato, né? Você não tava transando. Não, tava assim. Transando? O carro andando? Isso é perigo, isso aí, meu irmão. Carro andando, eu nunca fiz, não. Isso aí é. Só tava você e ele? É. Ninguém tava dirigindo? Porra, meu irmão. Pô, o cara foi. Mas algumas vezes. Uma vez até com o carro assim da família assim na frente, assim. Que isso, mano? Ninguém sabia o que tava acontecendo. Mas não era Fusca, não, porque eu tinha um Fusca, né? Transar no Fusca, já vi? Já transou em Fusca, bicho? Já. Meu irmão. O freio de mão atrapalha, né? Puta, mano, aquela mudança entra no teu rabo. Você lembra aquele ferro? Tinha um ferro com uma bola? E, pô, eu tinha um Essa Fusca. Essa parte eu não peguei. Porra, a gente trazava no drive-in, levava no drive-in, parava nas quebradas, bicho, porra. O carro ficava todo embaçado, cara, porra. Aquela época era uma época boa. Hoje em dia não dá pra fazer mais isso. Tu é assaltado. Tu vai transar no meio da rua, teu carro não é blindado, tu é assaltado, cara. É. Você liga pra carro quando você vê assim um... Você liga pra essas coisas assim quando o cara chega... Não, já tenho o meu. Vou ligar pra quem? Não liga pra essas coisas não, né? Já tenho o meu carro, já. Um homem pra te conquistar tem que ter o quê? O que ele tem que ter? Vamos lá. Todo mundo ouvindo a gente, tá um monte de comentários, todo mundo quer saber que tipo de homem que poderia te agradar. Vamos lá, o que ele tem que ter? Não tá dizendo aí? Não, estou dizendo aqui. Estão dizendo aí? O que tem que ter um homem para poder te agradar? Vamos lá, o que ele tem que ter? Serginho, o que ele tem que fazer? Em primeiro lugar, os homens hoje em dia não sabem como tratar uma mulher de verdade. Aí, tá vendo? Vai notando. E aí,
as atitudes diferem os homens dos moleques, né? Tipo, tem muito, mas tem muito homem mais velho também que é moleque. Então não adianta nada. É verdade, bicho, é verdade. É que não é nem pela idade, né? Não é pela idade, não existe. É pelas atitudes. Atitude. E a mulher, ela conta muito isso com a atitude. Como o homem sabe tratar uma mulher. Uhum. Acho que tudo, né? O jeito. Se você se dá bem, acho que a amizade é a base, acima de tudo. Você tem que se dar bem com a pessoa, você tem que dar risada com a pessoa, você tem que se divertir com a pessoa. E lógico, né? Tem que ter uma sintonia, ter uma pegada gostosa, enfim. Tem que ter aquele sex appeal, né, cara? Tem que ter um barugadão, né? O sexo num relacionamento, pra você, de 0 a 100, vale quanto? O sexo. Uns 90. 90. O resto, o cara não precisa nem abrir a porta. Não. Por isso que eu ando. Mas aí é bom ganhar pontos. Ganha ponto. Sempre é bom ganhar ponto pontos. Ponto pros meninos. Por isso que eu ando com o jumentão, bicho. O jumentão. Isso aqui é o seguinte: isso aqui é um negócio que a gente bota. Cuidado com a taça. Vamos fazer só, tipo assim, uma saideira do. Mas a saideira. Isso aqui é o seguinte: Mr. Yeah. É, isso aqui é o seguinte, ó. Isso aqui é o seguinte. Jumentão. Mister, não vai jumentão. Hoje. É um negócio que você bota. Vamos não, testar? É. Testa no. Não, calma. No Gabriel. Não pode botar. Calma. Eu vou mostrar, gente. Não, mas. Tem que botar. Bota no pênis, entendeu? Bota no pênis antes de transar. Entendeu? É, bota no pênis. Aí o bagulho. Não é na mão, a mão vai ficar dura, pô. Ah, jumentão. Fazer um test drive. Botando o jumentão na mão, pô. Tem que botar no pênis. Esse cheirinho é afrodisíaco. Põe aqui também, porque vai que dá certo. Vou rezar. É o jumentão. É o sucesso mesmo. Cheiroso mesmo isso aqui. É o sucesso. Mas é pra quê? Esse é pra você transar, na boca. Não é pra botar na boca, não, maluca. Ela é louca, brother. Com a língua dura. Ela é louca, vai ficar com... Isso aqui é pra botar no pênis, pô. Na hora de transar, cara. É. Na hora de transar, a pessoa bota no pênis. E agora? É cheiroso, velho. É aprovado pela Anvisa e tudo, bicho. Ela é louca, ela bota na boca. Olha lá, bicho, aí é já... Cheiro de pica, né? Cheiro de pica. Não, mas é verdade. Isso aqui, ó, isso aqui é o seguinte... Ô, Gabriel, você trabalha comigo o dia inteiro, ó, assim? Luciano, se você vai transar, agora é sério, se você vai transar com uma mulher como essa mulher, falando sério. Ah, tem que ter um monte. Porque, porra, isso aqui é o... Quanto você mede, cara? Medigata, quanto você mede? De altura? Quanto você mede de altura? Ela é uma mulher... 1,73. 1,73. Ela bota um salto, vai pra 1,83. É. Pô, não importa a altura. Não, tô dizendo, você é uma mulher. Importa os centímetros. Aqui o centímetro. o que vale é o centímetro. Eu tô dizendo o seguinte, França, tem que ter uma bagagem, meu irmão. Uma mulher como você. Você viu o corpo da mente? Você viu a chegada aqui? Por exemplo, você. Tudo não tem silicone? Silicone, sim, né? O peito, né? Porque, mas tudo natural. Mandaram perguntar se a tua bunda tem silicone. Não tem, né? Bunda que malha mesmo. Bunda que malha. Mamãe e papai que fez. Você vê, uma bunda. E uma malho bunda, também, né? Pra garantir. Você não tem celulite, né, cara? Você é uma mulher que não tem celulite. Toda mulher tem celulite. Tem celulite? Não deu pra ver. Você é uma mulher que. Eu tô totalmente, pô. Toda mulher tem celulite. Se aperta ali, tem. É. Agora, a tua bunda na praia é perfeita. As pessoas falam isso, pô. Já fez muito comercial? Não sei, nem vejo. A bunda fica pra trás. O pessoal não fala. Quando o pessoal te olha pela primeira vez, tu acha que ele olha pra onde? Pros teus olhos, pro teu peito, pra tua bunda. Pro meu interior, né? Ah, você acredita nisso? O cara olha pra você e fala, lá vem o interior dela. Vamos ver o interior dela. Coração maravilhoso. Olha ela passando. Serginho, eu vou ver o interior dela. Porra, para, pô. Mulheres mais lindas, você pode ver. Mulheres mais gostosas, tudo, você pode ver o máximo. Mas, querido, nesse conjuntinho aqui... É difícil. Meu amor... Vai derrubar as taças. Meu amor, quando ela balança o bagulho, balança. Mas você sabe que vou falar uma coisa pra você. As pessoas, quando olham a mendigata, agora é sério... Julgam, as pessoas, né? As pessoas não... As pessoas olham e falam assim, pô, mendigata, legal. Pô, mulher gostosa, mulher bonita, sacou? A pessoa olha assim de longe e tal. Mas quando as pessoas conhecem a Fernanda Lacerda, as pessoas passam a gostar mais de você. É verdade. Porque você é uma pessoa super agradável, você é uma pessoa engraçada, você é uma pessoa pra cima, você é independente de ter sex appeal, essa loucura toda, babá, você é uma pessoa muito simpática. E as pessoas passam a gostar de você. Sim, obrigada. Isso é bem legal. Porque e é super porque... humilde também. É, humilde. É parceira, entendeu? Então, existe a mulher que, porra...
que ela sabe, você sabe que você é bonita, sabe que você é gostosa, blá, blá, blá. Então você, às vezes as pessoas se põem sempre naquela posição, entendeu? É. Pá, ninguém chega, mas você é isso aí, você é engraçada. Mas isso, eu sou, mas, pô, isso aí, não tem como. A gente não pode nunca, tipo, esquecer de onde a gente veio e sempre carregar isso com a gente, né? Tipo, humildade sempre. E você tem uma vantagem, que você ri muito. Eu estava vendo umas entrevistas suas, você ri bastante. Então isso é muito legal, você tem que manter sempre isso. Porque o sorriso é a melhor coisa do mundo. Você ri, você se divertir, entendeu? Porque a gente está nesse mundo aqui para a gente se divertir. Sim. Todo mundo que vem nesse mundo aqui vem para se divertir, para vencer. É por isso que eu venho, sabe, eu vim hoje aqui, né? Entendeu? Então as pessoas têm que aproveitar a vida dessa forma, entendeu? Quanto mais complicado, pior. Então quando você dá um sorriso, você sempre vai ser bem-vinda. Você é a nossa mendigata eterna, linda, maravilhosa, Fernanda Lacerda. Isso aí. Luiz França, mais alguma curiosidade sobre a nossa convidada, a nossa mendigata, de 1,73m, a nossa, o sorriso lindo. Ela quebrou uma taça maravilhosa, ao Janine, deu sorte. Ela já quebrou, entendeu? A unha ontem. Ela quebrou, vai quebrando tudo. Ela quebrou a unha. E hoje já duas unhas no treino. No treino. E amanhã tem. Amanhã tem mais, amanhã, né? Tem mais. Vamos hoje, quebrar essas duas aí. Amanhã estamos lá novamente. Aí. Juro, eu preciso mostrar depois o vídeo do Luiz França treinando, gente, comigo. E hoje eu tô evoluindo. Evoluindo o máximo, tô super feliz. Continue nessa. Não, tô na pegada. Você viu que eu não bebi cerveja pra depois o Márcio não ficar falando comigo. É, mas você tomou um vinho que não... Não, muito mas bom. Mas hoje pode, vai. Hoje pode, hoje hoje é... Tipo, sei lá o que dia que é hoje. É dia de final de BBB. Bom, estamos chegando ao final. Chegando ao final, mas você tem direito agora. Eita. De fazer um muito obrigado a quem você quiser na tua vida. Às vezes a gente esquece de dar um muito obrigado a alguma pessoa que passou na nossa vida. Às vezes a gente esquece de dar um muito obrigado a alguém que foi importante na nossa vida. Então você tem a oportunidade agora, de repente, de falar um muito obrigado para quem você quiser, que talvez você tivesse vontade de falar e que você esqueceu de falar. Mr. Yeah. Começando, muito obrigada pelo Mr. Yeah. O Mr. Yeah. Fundamental no nosso podcast, gente. O Mr. Yeah não vai dormir. Se ele não tivesse aqui... Vou te dar o jumentão depois do jumentão, hein? Porque, ó... Vou te falar que não seria o mesmo. O jumentão não vai dormir hoje. Mas, ó, você tem direito a dar um muito obrigado. De repente, sei lá... Independente da tua vida que você passou, artisticamente ou pessoalmente, a quem você diria um muito obrigado hoje, terça-feira, às 20 horas e 20, 20, 20 e 20 3 minutos. Tá adiantado. A quem você diria? Hoje é que dia? Hoje é que dia? Hoje é terça-feira. Terça-feira. Ai, gente, acho que obrigada, primeiramente, a Deus, né, por estarmos aqui. Obrigada a vocês pela oportunidade. A gente agradece, tá? Muito, muito gostoso muito estar feliz aqui com vocês. Né, o Luiz França, que eu já tive a oportunidade de conhecer, né, já é meu amigo. Sim. Serginho também, que hoje... Sempre fui fã de vocês e estar aqui com vocês hoje é, assim, muito especial. Ai, gente, obrigada a todo mundo que está nos assistindo. Obrigado. Para quem ainda não me segue lá no Instagram, sigam lá, Fernanda Lacerda, Underline Oficial. No YouTube também, Infernizando. Serginho, fala também, quero amor. Você... Você, na verdade, participou do meu canal sem querer, você sabe, né? Eu queria entrar no seu canal, mas... mas eu não tive a oportunidade, mas eu quero, a hora que você me hoje chamar... Hoje você vai ter a oportunidade que meus sério? Produtores estão aqui. Ah, os produtores estão aí. Ah, pô, tinha tanta vontade de entrar no seu canal. Me diz uma coisa. Agora nós temos agora para finalizar, é o seguinte, todo convidado que vem aqui, ele tem direito a fazer uma pergunta para o Luiz França. Eita. E uma pergunta para o Sérgio Malandro. Seja lá qual for a pergunta que você tenha vontade de fazer... Você pergunta pode... que eu te fiz, você não vai... me respondeu até agora. Mas você vai fazer de novo para mim, mas você primeiro você vai fazer a pergunta para o Luiz França e ele vai ter que responder do jeito dele. E você depois vai fazer uma pergunta para mim. Todo convidado tem direito a fazer duas perguntas, uma para ele e uma para mim. Então pode fazer antes... o que você quiser, você pode fazer. Boa. Então, Fernanda, tem um presente para você aqui do Bruno Graminha. Então pensa bem na sua pergunta que você vai fazer, tá? Obrigado pro nosso parceiro Bruno Graminha, que tá sempre mandando pro nosso convidado. Ai, eu amei. Não, vocês são quitão, hein? O que é isso aí, bicho? É um presente. Maravilhosa produção, ainda recebi presentinhos. Ah, ganhou seu. Mas o França, ele me deu um chinelinho, um número.
era o menor que o meu. Porque eu falei, porque bem, porque ele falou assim, eu tenho um pé de princesa. Eu falei, vou, né? Ah, tá. Você quer comprar ela com a pergunta agora? Você quer que ela te alivie a pergunta? É golpe atrás de golpe, Serginho. Pode perguntar o que você quiser. Tá entendendo? O golpe tá aí, quem quer? E posso te dar uma dica? Ó, tomou um chifre agora há pouco tempo. Como que você descobriu? Vamos para a primeira pergunta. Agora é que eu vou entrevistar você. Como que você descobriu esses chifres, Luiz? Porque assim, para uma mulher... para uma mulher trair... O negócio tá feio. Porque assim, normalmente uma mulher não trai. As mulheres são muito leais. Normalmente. Mas para uma mulher trair, você tem que estar pisando na bola. Ih, vou te falar bem muito. A realidade. Ah, eu, como sua amiga, vou te tentar essa. Dar um toque, assim, te dar um conselho. Certo. Segura essa. Então vamos lá. Vamos lá. Como que você descobriu? Como é que foi tudo esse babado todo? Me conta esse babado. Que a galera gosta do babado e da confusão. Ok. Agora tem que contar, bicho. Eu não sei como é que eu descobri. Conta a verdade. Conta, relaxa. Eu só soube e eu falei, que bom. E fui embora. Foi assim? Não, Luiz, tá. Não, você tem que me. Eu quero você detalhes. Tem que responder a pergunta. Eu quero detalhes. Eu tá muito superficial. É isso aí, não pode deixar o convidado. Tá em segredo de justiça isso aí. Tá em segredo de justiça, isso mas aí. Mas você era fiel? Lógico que não. Então, pode falar, você mereceu. Pode falar, querida. Qual que era o nome dela? Não fala não. Não fala nome, não. Qual é o nome dela? Parabéns, bebê. Mas eu vou dar meus parabéns, que ele mereceu. Que às vezes eles merecem. Eita. Porra, e essa a gente massacrou, meu irmão. Me ajudou. Pergunta dela foi... Eu nunca tive essa oportunidade, mas no dia que algum merecer... Mas eu não mereci, não. Porra, não nessa época. Você transaria por vingança, por exemplo? Você deve, essa mulher... Ela é brava. Já fiz. Já fez? Não transei. Mas já... Não, já transei. Eu achei que não. Tá vendo? Por vingança. Mulher transa, Serginho. Mulher faz mesmo por vingança, transa mesmo, chega ali. É feio falar isso, né? Ué, mas pra você não, ver como é que são as coisas, como é que, né? Mas tu pegou o quê? O melhor amigo do cara? Foi o seguinte, meu ex-namorado foi o único cara que, tipo, pensei em casar, ter filhos e tal. Única pessoa na minha vida. Eu apresentei ele para uma pessoa... Que, inclusive até a bailarina do Faustão tal. Putz. Mas eu apresentei. Foi tipo, o latino, não, né? Não. E aí, eles estavam noivos até um mês passado, enfim. Porra. Então, aí assim, quando eles ficaram noivos, aí doeu, né? Subiu aquele negócio de tipo um orgulho ferido de normal. Mulher, sabe? Normal. Eu errei, eu acho, talvez. Não sei. Talvez não. Não, mas você não estava mais com a pessoa, assim? Essa pessoa já estava... Não, mas eu cheguei no ex-namorado dessa pessoa. Ah. Falei, é o seguinte... Puta, eu quero te dar. Não, não falei assim. Eu nunca dei em cima de homem nenhum, tá? Mas peraí. Pode falar, todos os homens que eu fiquei, a pessoa que chega e tal, a gente... Não, mas, né? Mas quando você quer uma coisa, tu olha e pá, meu irmão, entendeu? Mulher bonita. Pá, eu sou uma mulher independente, não preciso de homem nenhum. Se eu tô afim, eu faço. É isso aí. Não sou dessas. Se eu tô afim, eu faço. E como é que você fez? Só que, dessa vez, eu tive que... Tipo assim, eu falei, quer saber? Eu me senti tão apunhalada que eu falei, eu vou chegar no ex dela. Só pra ver se... Que cara de sorte. Se... O cara é muito sortudo, velho. O cara tava na casa dele, como Sérgio. Como é que foi, brother? Na época do frio, em foi. Casa. Aí foi bem assim, de brincadeira, mano. Eu tenho até vergonha, Serginho, de falar esse negócio. Tá de brincadeira, mas como é que foi? Vai, tu falou... Mas eu falei, tu cara... Tu conhecia o cara? Tu conhecia ele? Conhecia de vista, só de internet. Aí eu mandei um direct pra ele. Pô, o cara tremeu. Não, cara. Como é que foi? O que você falou? O que você escreveu? Falei, o seguinte, nossa, tá até suando, gente, pelo amor de Deus. Falei assim, é o seguinte, querido, né, falei tal pessoa, a sua ex tá noiva do meu ex, acho que me deu uma vontade de te conhecer, mas, assim, de boa. Tranquilo. O cara fala bem assim, mano, aconteceu um milagre aqui, que eu já tava chorando aqui. Aí ele falou assim, eu estou olhando aqui...
E agora, eu que fiquei com vontade de te conhecer. Porra, claro. Vamos conversar melhor? E aí? E aí que eu fui conversar um pouco melhor com ele. E foi só uma vez ou foi não, só de vingança? Não, nossa, eu tô até... Pô, tu me deu uma boa ideia, eu vou procurar a ex do Talarico. Vou procurar a ex do Talarico. Vou trocar essa ideia. Falou, oh, bebê, olha só. Não sei se vai surtir o mesmo resultado. Vai. Mas fala, e aí, foi só uma vez ou você se chegou? Não, algumas vezes. A gente ficou um final de semana juntos, tal, conversando, e ficamos, tal. Mas aí depois que eu olhei tudo, eu falei, cara, isso não preenche. Tá certa ela de pegar o gostoso ali, porque ele não me preenche. Então não adianta fazer essas coisas por mas vingança. Mas você que tá pensando isso, o cara deve estar louco até hoje. Mulher vai Deus me ama. Uma mulher vai por vingança mesmo, tá vendo, bicho? Quando a mulher... Mulher é pior do que... Mas eu fui... Não foi pela vingança. Vou te falar até... Mas eu vou me abrir porque acho que muitas mulheres às vezes passam por isso, assim, sabe? Tipo, de falar, poxa, caramba, me fui apunhalada pelas costas. É. Foi esse sentimento do apunhalado pelas costas que me despertou. Me despertou isso, sabe? Ela era tua amiga, né? Ela era, assim, uma amiga, não tão amiga, mas bem amiga. É. Que eu já tive oportunidades outras de fazer com outras amigas, enfim. Eu falei, não, eu não vou ficar com você, porque você é da tal pessoa. Sim. Por respeito. Sim. Eu tenho respeito pelas pessoas. Eu acho que quando você tem um relacionamento, você tem que respeitar. Não importa se a pessoa ficou 5 meses, 8 meses, sei lá, namorando, noivo, enfim... Eu acho que se é um relacionamento, você tem que respeitar. Agora, as pessoas não pensam igual, entendeu? É. E também homem e mulher é diferente. Porque o homem, ele pode... Mano, ele vai ali, ele vai pegar uma menina ali e nunca mais vai ver a menina. A mulher, na hora que ela quer trair, ela quer e ela vai e vai embora. É, a mulher quando tá determinada a fazer, meu amor. Você aceita traição? Você aceita traição? Se o cara... Você perdoa uma traição? Tipo, o cara fez uma merda. E tipo, você tava num carnaval, beijei, aí... Não, você perdoa a traição. Não, é que assim, eu entenderia. Eu tenho uma relação muito, muito boa, graças a Deus, com as pessoas que eu tô, assim. Eu deixo isso muito aberto. Ó, se acontecer isso, eu estou aberta pra te ouvir. Dependendo da situação, eu vou entender. Dependendo da situação... Você acha que o homem é fiel, você? Eu acho que ele não tem por que não ser fiel. Tu acredita na fidelidade do... Você acha que o homem, na maioria das vezes, eu é fiel? Eu sou uma mulher muito tranquila. Então, assim, porra, não precisa me trair. Não vai me precisar. Precisa eu sou do dilema, assim, quando a pessoa... Mas que é a amizade, a base de tudo. Quando a pessoa ama... Quando a pessoa... Sérgio, não precisa fazer isso. Quando a pessoa ama, ela não trai. Quando ela gosta, ela trai. Eu acho assim, quando a pessoa ama pra caralho, ela não trai. É. Não, mas às vezes até amando por besteira ou sei lá, enfim... Mas quando ama, quando tem um fechamento mesmo, ela... Eu acho a que pessoa, quando tem fechamento quando mesmo... Quando tem um fechamento, ela não trai. Agora, quando tá... Eu acredito nisso também. A coisa meio na bagunça, pá, aí a atração realmente... Bebe aqui, bebe ali, papapá, para que boquinho, tu pá e tal, pá. Agora, quando é um fechamento, tu tem um fechamento de alma, aí você realmente é um cara fiel. Geralmente, eu fui fiel quando tinha uns fechamentos de alma. Quando tu tinha fechamento. Não tô dizendo, quando eu era fechamento. Aí agora, tu... só agora a pergunta. Aí ele só abre a portinha das desesperadas. É. Assim. Mas Fernanda... O golpe tá aí, cai quem quer. Agora a pergunta que você tem que fazer pro Serginho. Pergunta quente. Pode fazer a pergunta que você pergunta quiser agora. Bizarra. Pode fazer a pergunta que você quiser agora. Serginho. Pode falar o que você quiser. Eu quero saber assim. Pode falar o que você quiser, meu amor. Você escorregou, sabonetou. Vai, eu quero olhos. Saber a resposta concreta. Fala, meu amor. Fala, meu amor. Você falou. Eu quero saber. Vou te dar um beijo macaco daqui a pouco. Ele te deu um presente aí que bababá, bebebé, sandalinha, babá. Mas eu vou te dar um beijo macaco até o final. Quando graça, acabar, quando chegando, acabar essa pergunta, eu vou te dar um beijo macaco. Seu olho vai lacrimejar. Você vai falar assim, puxa vida, agora eu tô entendendo que esse cara é o cara. Pode falar, meu amor. É linda, né? É linda, né, bicho? Fico olhando pra ela, tu, né? Eu fico imaginando coisas. Tu não imagina eu olhando pra ela? Coisa linda, ó. Narizinho. Tudo é bonito nela, de ó, narizinho, ó, que boca bonita, né, cara?
Como é que um cara te larga assim? Você foi largado. Você acha que um cara me larga, porra, Serginho? Não sei. Eu que largo os caras, né, Serginho? Larga mesmo. Um cara não tem coragem eu de te que largar. Largo. Um cara não tem coragem de te largar. Eu não, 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 não é assim, não. Nossa, quero até fazer um xixi. Vai lá, vai lá. Xixi? Vai lá, pode ir aqui no Nós está ao vivo, né? Tá, eu fico, vamos tá começar vivo? Aqui. Eu, pode ir, claro. Enquanto, pode. Vai lá, Bia. Vai que eu fico com ele aqui. Mostre, por favor, onde é que é. Vai lá. Segue ela mostrando a performance dela. Vai, segue ela, vai mostrando a performance dela. Vai, meu filho. Mostra lá. Essa é lógico que o pessoal. Legal o programa. O pessoal tá que só escuta. Olha lá, vai ela. Tá indo, cara. Você que tá só ouvindo, você não tá vendo que tá andando pelo corredor. É uma coisa. O Mister tá muito feliz. Esse é o melhor momento. A gente devia mandar ela toda hora ir pro toalete. Toda hora a gente perdeu essa oportunidade. Aí vou dar um beijo macaco nela. Presta atenção, ó, bicho. Você que tá me ouvindo agora, você que tá me vendo e ouvindo. E vou dar um beijo macaco nela. Isso, meu irmão. Essa mulher vai se apaixonar por mim. Malandro. Eu tô te falando, o beijo macaco. Como é que vai ser isso? O beijo macaco é o seguinte: não tem erro. Quando eu dou um beijo macaco, a pessoa se apaixona. Ela vai ficar toda arrepiada, com os olhos lacrimejando. Ela vai falar assim: ó, você vai ver a cara dela, você vai falar, meu irmão, eu não ensino esse beijo macaco pra ninguém, só ensinei pros meus filhos. Só ensinei pro Edgar e pro Sérgio Tadeu. É uma arma minha. É uma arma sua. Que o Sérgio Tadeu, quando ele começou a crescer, falei: Sérgio, eu vou te ensinar uma parada que é pra você conquistar qualquer mulher. Ensinei o beijo macaco nele. E ele foi, trilhou e deu certo. Hoje está casado, está com uma filhinha maravilhosa e tal. Mas pegou muita gente através do beijo macaco. O Edgar, outro meu filho, chegou agora da Inglaterra, lá nos Estados Unidos, babá, estava nos Estados Unidos, depois foi para a Inglaterra, babá, agora está morando comigo, o Edgar. Falei, meu irmão, vem aprender o beijo macaco. Ensinei o beijo macaco para ele. Só ensino para os filhos. É uma coisa de hereditária. É uma coisa hereditária. Eu não ensino para mais ninguém. Vocês vão ver, vocês estão acompanhando a gente aqui. Ela vai lacrimejar, ela vai ficar, ela vai falar assim, agora estou entendendo. Certo. É pena que o pessoal que não está vendo, só está ouvindo, só vai, de repente, ouvir os gritinhos dela, entendeu? Certo, mas, tá certo. Faz parte. Mas depois assiste, né? Só quem está ouvindo pelo Spotify. O Spotify. Tem o pessoal no Japão escutando pelo Spotify, então eu queria mandar um abraço pro pessoal do Japão aí. Hamamatsu já mandou uma mensagem aqui, Hamamatsu Guma. Mandando mensagem, dá um abraço para eles lá. Em breve. O Japão tá ligado na gente? Tá ligado, alô, Japão! Arigatou, Asama! Ashigama Hama! Ah, eu adoro o Japão. Eu tenho vontade no Japão. Você é o rei do Japão, né? Vamos lá. O Luiz França já levou vários artistas pro Japão. 46. Você levou quem? O que você levou lá? Leandro Hassum, Nani People, Paulinho Serra. Tu levou essa turma toda? Essa turma toda. Tu levou agora o Wilson Nunes, agora levou, foi um sucesso. Quatro né? amigos. E tu ia levou os quatro amigos? Levei quatro foi sucesso amigos, lá? Foi sucesso também. Tu ia levar a Ivete agora, na pandemia, no ano da pandemia? Em breve, Ivete, o ano que vem, vai ser o ano que vem. Ué, meu irmão, tu tá com a moral lá, né, velho? Já estamos trabalhando, né, pra ver se. Tu tá quantos anos levando as pessoas lá no Japão lá? Desde 2008, então nós estamos em 2021, né? 2021? Pô, desde 2008, brother. Desde 2008. Então tu tem estrada aí, né, já, bicho? Hein? E tu tá todo dia, tu tá toda sexta-feira. Como é que tá o negócio do show lá no Comédia, Comédia ao Vivo? Comédia ao Vivo parou. O Renaissance parou agora por causa da pandemia aqui, mas em breve estaremos aqui. Ó, tem um computador aqui, rapaz. Tá o computador aí? Que tá... aqui, mano. Ah, faz umas perguntas no computador. É bom, pô, a gente saber, pô, como é que tá o pessoal aqui, tá. Fala aí, fala pra gente aí, quem tá acompanhando a gente aí. Deixa eu ver aqui. Ah, é legal isso aí, né? Internet é o barato. Qual a diferença de problemas aqui, de obstáculos do malandro? Ah, é porque eu fiz uma live do falando do... Diferença de problemas e obstáculos do malandro. É porque o problema, eu sempre falo, que é uma coisa séria para falar agora aqui. Certo. Mas é o que eu falo, o problema é quando você chega num hospital e a pessoa fala para você, olha, tá vendo aquela pessoa que você ama? Você vai perder aquela pessoa, isso é um problema. Certo. Agora o resto, boleto... O carro arranhou o carro, perdi meu celular, minha namorada me abandonou, babá. Isso são obstáculos que a gente veio ao mundo para vencer. Então eu sempre digo, todo mundo que veio a esse mundo veio para vencer os obstáculos. Alguns são maiores, outros são menores. Porque problema mesmo, porque às vezes você tem que analisar se a sua vida realmente você tem um problema. Será que eu tenho um problema? Eu tenho um problema? Que... Será que eu tenho um problema? Não, eu tenho alguns obstáculos. Você não tem ninguém, de repente, graças a Deus, que está dentro de um hospital e a pessoa está falando, você vai perder essa pessoa. Porque isso vira um problema. É. Quando você fala assim, vou perder essa pessoa. Ah, isso aí é problema. Agora, o que a gente está vivendo a geladeira está vazia. São obstáculos que a gente está tentando, né, melhorar a nossa vida. Ah, a namorada me abandonou, agora a minha mulher me largou. Obstáculos. Ah, agora eu engordei, minha roupa não está me dando. Obstáculos. Então as pessoas fazem da vida milhões de problemas
Sacou? E às vezes não tem problema. É verdade. Você vai fazer, não tem problema, é um obstáculo. Você, Luiz França, você tem o quê? Obstáculos. É verdade. Você não tem ninguém no hospital que você está ali. Graças a Deus, entre a vida e a morte, o abá. Então a gente tem que viver esse mundo, vencer os obstáculos. Uns são maiores, outros são menores. É porque isso é uma coisa que eu faço muito no meu show, no motivacional para as empresas. Isso é legal. E eu fiz uma live, entendeu? Então as pessoas. E viralizou nos Estados Unidos essa live que eu fiz. É bem bacana. Mas o pessoal pode ver lá no meu Instagram, lá no arroba Serginho Malandro. Tem por inteiro, olha lá, lá vem ela. Tá bem. Coisa linda, hein? Lá vem ela, pessoal. Lá vem. É que vocês não estão vendo. Tem gente que não vê, tem gente que está assistindo, mas tem gente que só escuta. Olha lá, vem ela, ó. É um monumento, né, meu irmão? Eu imaginei isso. Que é isso? É um monumento, bicho. Eu tô impressionado, tá, sabia? Tá ainda bem que no banheiro não tem câmera. Tem câmera. A gente viu você lá, sabia? Tem sim. A gente viu você não sabe. A gente fez uma pegadinha contigo. Colocou lá, A gente viu você. Que você, você é muito bonitinha fazendo xixi, sabia? Você faz toda estilosa. Ela faz assim, ó. Você já fez xixi na rua? Claro, né? Claro, carnaval, aquelas maluquices, né, cara? No carnaval sempre faz, né? Carnaval, tipo, cara, não tem banheiro suficiente. Ainda mais eu, nossa, eu não tenho muito, assim, essas coisas. Se eu tô com vontade, é no meio da estrada. É, isso aí. Ué. Abre a porta dos carros. Em movimento. É que homem é mais difícil. Em movimento, você vai aqui. Eu já xixi fiz isso. Xixi em movimento não dá. Pô, faz o mais difícil e xixi não consegue, Sérgio. E aí? Ela já tá bebida. Qual a pergunta do Serginho? Você não fez, né? É a última pergunta, a gente tem que. Vamos dar mais um brinde aqui, ó. Dá um brinde. A sua felicidade. Muito obrigado. Obrigado. Né? Bom, enfim, antes de terminar, tem última pergunta. Tem a última pergunta e tem o beijo do macaco. Macaco, que eu vou te dar o beijo macaco. Beijo do macaco louco. Pra você entender por que às vezes existem mulheres lindas que estão ao meu lado. E realmente elas são eternamente felizes. Essa pergunta que não quer não calar. Não quer calar. É uma coisa que ele só passa para os filhos. Eu só passo para os filhos. Não só ensinei o mesmo macaco. Você tem mais filhos? Eu tenho dois filhos. Tenho três filhos. Né? Tenho uma filha, tenho um filho. Você tem o Serginho? Tem o Serginho. O Serginho está casado agora. Uhum. Agora eu tô com uma menininha. Que foi seu diretor também, não foi? Não, o Serginho é meu empresário. O Serginho tá bem. Eu tenho outro moleque, o Edgar, que está fazendo cinema, que está se formando nos Estados Unidos, está fazendo cinema, e diretor de cinema e legal. Ator, bem bacana. E eu tenho uma menina de 27 anos, que mora lá em Londres, a Stephanie, e estou aí querendo ter mais filhos. Se você tiver a fim de ter mais um casalzinho aí, a gente pode pegar na mão e engrenar, entendeu? Já reduziu de 11 para 3, é mais fácil, né? De 11 para 3 eu era o latino? Latino é 11. Eu gosto do latino, sabia? Eu não sei como é que o latino perdeu essa mulher, brother. Realmente. É. Apesar que agora ele também está bem casado, também, né? Acho que ele está noivo, né? Ele está praticamente casado com a doutora lá. Gente boa, menina. Gente boa. Ele merece ser dela, feliz. Cara, eu esqueci. Mas, enfim. Pergunta. Ele tá bem. Fernanda, agora faz Fernanda, essa pergunta para agora. O Sérgio. Não, eu só gostaria que você respondesse algo que você não respondeu. O que você quer que eu responda? E agora tem que responder. O que você quer que eu responda, meu amor? Fala o que você quiser. Responda. Quero saber a ficha completa, Serginho. Fala, boa. Data. Fala, meu amor. E o segredo, a data e o segredo. Foi o que eu te perguntei. Data de quê, meu amor? Data de e você que só quer? Sabonetou e não respondeu. Data de quê, meu amor? A data do seu nascimento. 12 do 10 de outubro. Dia da criança. Dia da criança. Dia da criança. Ela quer saber a minha idade, porra. Artista não tem idade. Ele sabonetou de novo. Artista não tem idade, cara. Artista não tem idade. Olha, a idade suficiente para te fazer feliz, meu amor. Eu te faço feliz em 4 minutos, em 40 segundos. Acho que vai ser só em segundos, né? Porque ele não aguenta nem um minuto. Que isso aqui, meu irmão? Como é que não é o jumentão, não, meu irmão? Jumentão agora. Como é que não vai aguentar, porra, um minuto, jumentão? Mas isso é bom mesmo, porque minha mão tá dura, velho. A mão tá dura? Tá dura. Se a mão tá dura, então tá funcionando. Jumentão deixa qualquer um, meu amor. Meu amor, presta atenção. Esquece esse negócio de idade, bicho. Esquece esse negócio de idade. Mas é pros seus fãs, Serginho. Os seus fãs que te acompanham, que te amam. Já sabe, bota aí 33, 43, 53, tá bom, pô. Tá bom. Não, mas, gente, a gente falou de chifre aqui, o Serginho não quer falar da idade.
Hein? Sacanagem isso aí. Tudo bem, cara. Nasci em 65. Aê. Tô com 55. Uau, maravilhoso. Tá bom. Tudo bem? Tem que ter muito orgulho. Tá bem, amor. Agora tu vai testar o beijo macaco agora. Beijo macaco. Presta atenção, encerrar, presta atenção. Eu vou dar o beijo macaco. Atenção, Silas, nosso diretor Silas. Ô, Silas, como tá bonito aqui a... Você pode testar no diretor. Hein? Não. Vou testar, eu vou mostrar pra você. O seu olho vai lacrimejar. Você vai sentir o que vai acontecer. E daqui a pouco vai ter o Big Brother, onde vai ter uma surpresa. Sim. Que de repente... É verdade, o pessoal tá esperando que de repente... Alguém vai aparecer lá pegadinha do malandro, né? A gente pediu pro Boninho. E olha, outra coisa... Big Godfather. E outra coisa, ó. Vou fazer um programa e vou convidar você pra de repente fazer parte... Dessa jogada aí, que vai ser um negócio bem Bora, legal. Bora, tô dentro. É, legal, hein? Legal, bem legal. Já nem sei o que é, mas tô dentro. Tá dentro. Eu acho legal. E o meu sonho também é estar dentro, mas é... pelo momento eu tô fora. Ainda eu tenho que fazer uma piada. Tem. Vou dar um beijo macaco agora nessa princesa. E dizer a você, Fernanda Lacerda, que você é uma pessoa maravilhosa. Nós adoramos ter você aqui. Oh, é incrível. Você é nossa mãe de gata eterna, entendeu? Você realmente... todos os comentários aqui são só comentários positivos falando de você. Verdade. E você vai voltar sempre. E eu vou te dar um beijo macaco agora. Agora você vai entender... Ai, gente, que medo, por que uma mulher se apaixona pelo Serginho Malandro. É o beijo macaco. Bebe mais um vinho. Meu Deus. Presta atenção. Meu Deus, e agora o Sérgio vai lá para dar o beijo macaco, agora meu Deus. Os olhos vão lacrimejar, Sérgio Malandro falou. Calma. Atenção. Presta atenção nos olhos dessa mulher. Certo. Presta atenção. Fica parada. Fica sentadinha, paradinha. É um beijo macaco. Pega o microfone, Sérgio. É um beijo macaco. Para a pessoa escutar. Isso. É um beijo macaco. Isso. Tão esperado. Muitas mulheres maravilhosas já receberam esse beijo macaco, ela se apaixonou. É, tipo beijo grego? Não, beijo macaco. Gosta de beijo grego? Eu gosto de tudo, pode grego. Beijo grego, beijo alemão, beijo marciano. Americano, marciano. Qualquer beijo que você queira me dar, pode me dar. É grego, é qualquer um, meu irmão. Não tem negócio de. Ai, amanhã vai estar no Léo Dias. Serginho Malandro gosta de beijo grego. Pode ser grego, americano, alemão, japonês. Agora, o beijo macaco você vai receber agora. Fique parada. Esse é o momento. Fique parada, presta atenção, olha a reação desta mulher. Tá certo. Vamos ver. Fica parada. Vem cá, amanhã dá onde? Fica parada. A gente tá desesperado, né? A porta dos desesperados. Fica parada. Ele falou pra eu relaxar, tá mais tenso, tá tenso ainda. Fica parada. Eu tô tensa. Fica parada, presta atenção. É. Os olhos vão lacrimejar. Tá certo. Como é que você falava? Contava até quanto? Fica parada. Conta até três. Conta até três. Fica parada. Só parada. Tem que ficar parada, senão não vai dar certo. Só um minuto. Fica lá, não deixa, porra. Deu certo? Os olhos aqui não mexeu mesmo, velho. Isso é bom demais, Serginho. Mano, tem que aprender isso aí, pelo amor de Deus. Mano, deu certo mesmo. Eu beijei macaco. Dá certo mesmo, velho. Os olhos ficam lacrimejando. Ali, ó. Paralisou. Olha lá. Ali. Algo de errado não está certo. Gente, essa foi a nossa convidada de hoje. A Fernanda Lacerda, incrível mendigata, eterna mendigata. Sérgio Malandro com o seu beijo do macaco hoje. Ai, ai, ai. Lembrando que todas as terças... Aí eu passei o jumentão na minha língua. Tá duro. Jumentão na língua. Ó... Lembrando, Sérgio. Vamos agora para a Casa da Graça, nossa presidenta, Cassista. Estamos chegando lá. Vocês? Vamos receber a nossa mãe de gata lá, a nossa Fernanda Lacerda. Prepara que é quentinha, que nós estamos chegando dela. Na larica. Põe mais água no feijão. E olha,
Nós vamos aqui ter mais pra frente Rafinha Bastos. Nós vamos ter... Diogo Portugal. Diogo Portugal. Nós vamos ter Fábio Rabin. Sim. Vamos ter... Vamos ter a Xuxa. Vamos ter muita gente aqui com a gente. E hoje foi bom barato. Foi legal. Foi amei. Você tá foi de demais. Parabéns. Você tá foi de parabéns. Demais. Volte quando você quiser. A casa é sua. Tá? E você vai ser escalada para fazer. Boa. Leva mesmo. O programa mesmo, novo que a gente vai fazer agora aí, que você tem todo o perfil e você vai adorar. Depois eu vou conversar contigo. Boa, Sérgio. Ó, pessoal, muito obrigado pelo carinho. Tamo junto sempre. Vamos agora, daqui a pouquinho. Já são 10 para as 9 aí, né? 10 para as 9 já está na hora de ir embora. Vamos embora. Ô, Silas, você está de parabéns. Cadê aqui? O Mr. Yeah, só para fazer a saideira? A saideira. Por favor, traz a saideira, Mr. Yeah. E, ô Silas, como tá bonito isso aqui, hein, bicho? Tá muito bonito. Que lugar maravilhoso. Gente, vocês são de parabéns, ó, pode falar. Nós estamos aqui na Juscelino. A estrutura que vocês fizeram aqui. Tá incrível, né? Tá top demais, gente. Não tá bacana? Obrigado. Vocês são... Podemos receber você e todo mundo que quiser vir aqui, porque né, não tá legal isso aqui, ó. Olha, aqui já que Juscelino. Eu já não sou mais a convidada, mas eu venho aqui pelo menos uma vez por semana. Meu amor, pra... Olhe bem nos meus olhos, você vai vir muito aqui, meu amor. Depois do beijo macaco, você vai vir muito aqui. Galera, vamos então, ficar por aqui, então? Vamos ficar por aqui, Sérgio. Os França? Foi mais um bacana. Obrigado, pessoal. Semana que vem tem mais, ao vivo, todas as terças-feiras, às 18h. Tamo junto. Mais um vídeo. Mr. Yeah.